Sou muito grato pela presença de todos. Podemos iniciar agora oficialmente a quinta edição do Sarau das Musas, homenagem a João Cabral de Melo Neto, realizada pelo Museu da Justiça, Centro Cultural do Poder Judiciário, como mais um desdobramento do programa do Direito à Literatura, encontros literários interdisciplinares, que consiste em uma série de ações que tem como objetivo buscar aproximações entre o direito e as demais humanidades. Nesta edição, o Sarau das Musas celebra o centenário de nascimento do autor de Morte e Vida Severina. Com este debate, leitura de poemas do poeta pernambucano, pelos poetas críticos Antônio Carlos Sequim, Paulo Henriques Brito e Ricardo Vieira Lima. Eu sou W.B. Lemos, sou mestre em literatura brasileira e doutor em literatura comparada por uma universidade pública, a UERJ, e sou um dos colaboradores, um dos idealizadores do Sarau das Musas. Inicialmente, vamos apresentar aqui os convidados, num primeiro momento, lendo aqui também uma mini biografia do homenageado, João Cabral de Melo Neto. Informo que essas informações biográficas, né, sobre a vida e a obra do homenageado e dos autores foram reduzidas aqui ao máximo para que tenhamos o tempo para a conversa, mais tempo para a conversa. Mas essas informações ampliadas estão disponíveis no chat para que vocês possam consultar, possam verificar informações sobre as obras, sobre os livros, etc. Informações em detalhes sobre os convidados e sobre o homenageado. Muito bem, João Cabral de Melo Neto, nascido no Recife, a 9 de janeiro de 1920, faleceu a 9 de outubro de 1999, aos 79 anos. Publicou seu primeiro livro de poemas, Pedra do Sono, em 1942. Foi eleito membro da Academia Brasileira de Letras em 68. Paralelamente à atividade literária, ele exerceu a carreira de diplomata. Sua obra foi contemplada com numerosos prêmios, entre os quais destacamos o Prêmio Jabuti, o Prêmio Bienal Nestlé pelo conjunto da obra, o Prêmio Internacional Neustadt de Literatura, concedido pela Universidade de Oklahoma, e o Rainha Sofia de Poesia Ibero-Americana, concedido pela Universidade de Salamanca, juntamente com o Patrimônio Nacional da Espanha, né, país em que o João atuou como diplomata. Da obra poética de Cabral, nós podemos destacar, ao acaso, devido à sua grande variedade, títulos como O Engenheiro, O Cão Sem Plumas, O Rio, Paderna, Educação pela Pedra, o célebre Morte e Vida Severina, Museu de Tudo, Alto do Frade, A Escola das Facas, entre outros. Antônio Carlos Sequim é professor emérito de literatura brasileira da Universidade Federal do Rio de Janeiro. É poeta com 8 livros publicados, entre eles Desdizer, de 2017, com a sua poesia reunida. Em 2018, publicou na área da literatura infantil O Galo Gago, que recebeu o selo 10 da Cátedra de Leitura da Unesco. Ensaísta, publicou em 2018 Percursos da Poesia Brasileira do Século XVIII ao XXI, ganhador do prêmio da PCA, Associação Paulista dos Críticos de Arte, como o melhor livro de ensaios publicado no país. Eleito em junho de 2004 para a ABL, Academia Brasileira de Letras, em 2013, a editora da UFRJ publicou Sequim, Uma Vida em Letras, com 88 artigos, ensaios e depoimentos sobre a sua atuação como professor, escritor e bibliófilo. Em 2018, recebeu o Grande Prêmio da Cidade do Rio de Janeiro, da Academia Carioca de Letras, pelo conjunto de sua obra. Está conosco também Paulo Henriques Brito, que é tradutor e professor de tradução, literatura e criação literária da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, atuando na graduação e na pós-graduação. Publicou 7 livros de poesia, entre os quais, mais recentes, Nenhum Mistério, Mínima Lírica e Formas do Nada, e um de contos. E também estudos monográficos sobre canção popular, poesia brasileira, tradução, sobre a tradução literária, além de cerca de 40 artigos acadêmicos. Traduziu mais de 120 livros, em sua maioria de ficção, mas também de poesia, e ganhou diversos prêmios literários. Conosco também Ricardo Vieira Lima, poeta, ensaísta, crítico literário, doutor em literatura brasileira pela UFRJ e editor assistente da revista Fórum de Literatura Brasileira Contemporânea, da UFRJ.
mestre em literatura brasileira pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, com a dissertação Signos Incógnitos, Marcas da Poética de João Cabral, na obra de Ana Cristina César, organizou e prefaciou os livros Anos 80, da coleção Roteiro da Poesia Brasileira, e Poesia Completa, de Ivan Junqueira, 2019. Seu livro inédito, Ariete, Poemas Escolhidos, ganhou os prêmios Ivan Junqueira, da Academia Carioca de Letras, e Jorge Fernandes, da União Brasileira de Escritores, Rio de Janeiro. Muito bem. Eu tenho uma pergunta inicial para os nossos convidados, antes de nos determos sobre aspectos críticos, né? Aspectos mais específicos, né? Sobre da obra, né? Do João Cabral. Então, uma pergunta que tem um caráter afetivo, né? Eu gostaria de saber como e quando cada um de vocês descobriu a poesia de João Cabral e se vocês lembram como é que foi esse primeiro contato, a leitura desses primeiros poemas que vocês leram do autor pernambucano. E qual o impacto dessa leitura sobre a formação poética de vocês? E pediria, já poderíamos também, nesse sentido, iniciar o nosso sarau, caso vocês possam ler um ou outro desses poemas. Podemos começar por quem desejar falar primeiro, pode ser o Siquinho, ou o Paulo, depois o Ricardo. Por favor. Mas eu gostaria de fazer um agradecimento inicial. Por favor, por favor. Eu peço desculpas em função do aspecto técnico. Nós temos conosco aqui, antes de iniciarmos as respostas, as perguntas, temos a presente conosco, temos prestigiado sempre o diretor do Museu da Justiça, Centro Cultural do Poder Judiciário, Sérgio Fonsido. Por favor, Sérgio, com a palavra. Obrigado, Lemos. Eu gostaria de dar as boas-vindas aqui. Sejam bem-vindos ao Museu da Justiça, Centro Cultural do Poder Judiciário. Esse é o último Sarau das Musas do ano, né? De 2020. Ontem eu estava conversando com o Lemos como a importância desse programa de literatura que foi criado, que é um programa de educação. Então, essas sessões, elas são gravadas e elas ficam disponíveis depois para os estudantes, para aqueles que amam a literatura. Então, é muito importante esse programa. Eu queria dar as boas-vindas aos poetas Antônio Carlos Sequim. Fico muito feliz que tenha retornado, né? Fizemos uma sessão maravilhosa, né? Há pouco tempo. Ricardo Vieira Lima, mais uma vez, né? Ricardo, obrigado por ter vindo. E hoje estamos recebendo Paulo Henrique Brito, né? Acho que em destaque, né? Pela primeira vez, né? Em destaque. E fazendo essa homenagem a João Cabral de Melo Neto, que eu acho que a gente não podia encerrar o ano da melhor forma, né? Então, o meu agradecimento em nome do CCMJ pela disponibilidade de tempo, pelo talento e pela contribuição que esses poetas estão dando hoje aqui para o nosso público. Queria agradecer a produção, a Sara, agradecer a Ludmila, que é a nossa educadora, pelo carinho que tem levado esse programa, apoiado esse programa. Então, meu muito obrigado. E eu devolvo a palavra para o Lemos. E eu não vou atrapalhar mais. Eu agora vou ficar aqui assistindo aqui. Muito obrigado. Sérgio, muito grato por suas palavras. É importante realçar o apoio fundamental que é a direção do museu. Sérgio Fonsido, diretor responsável por essa programação, tem recebido, né? Em especial essa programação literária que mantém um clube de leitura. Essa série de sarau já vem se desenvolvendo. Vamos realizar seminários a partir do ano que vem também e temos contado com a participação de convidados. Do porte, né? Dos que temos hoje conosco e o apoio sem isso, sem o aval do Sérgio, sem esse apoio, isso não estaria ocorrendo. Meus caros, então, retomando, né? Eu pediria então para que vocês falassem um pouco sobre essa experiência inicial de leitura de vocês, da obra do João. Você perguntou sobre o início, né, desse contato. Eu acredito que a gente nunca tem uma relação de início. Sempre pegamos o bonde andando, né? Em algum momento
a gente já está dentro da literatura, e aí bate bem a sintonia com o poeta, depois a gente salta do bonde e entra outro poeta para sentar do nosso lado, né? Eu gosto de pensar, digamos, nessa multiplicidade de lugares, de encontros e de desencontros. Eu conheci a obra do João Cabral como um estudante universitário na Faculdade de Letras da UFRJ, na década de 1970, e já gostava da obra dele sem ter nenhuma especialização maior, né, daquela visão eclética. Aí você vê como tudo significa um pouco o caso do aleatório, do destino, né? De repente, eu vou para a França, com 20 e poucos anos, fui ser leitor em Bordeaux, e num concurso nacional para o ensino médio, nós preparávamos os alunos que cursavam a universidade em função de um programa estabelecido, né, de obras que poderiam cair nesse concurso. E, de repente, lá em 1977, se não me engano, entrou o nome de João Cabral na lista dos autores a serem estudados naquele ano. E, em Bordeaux, o diretor da seção de português perguntou: Antônio Carlos Sequinha, você toparia montar um curso sobre o poeta? Aí eu disse que sim. Nesse momento, eu comecei a ter uma leitura mais densa, mais minuciosa, e achei que ali estava o poeta que iria balizar a minha vida, né? Seja naquilo que eu endosso, e eu sei que algumas coisas o Rui endossa também, né? E seja naquilo de que eu discordo dele, porque eu acho que a relação amorosa, a relação da paixão, ela é feita de acertos e brigas, né? Não é só de unanimidade. Então, dentro desse conjunto, né, de acertos e desacertos, eu falei, esse é o poeta que vai pautar a minha vida, do ponto de vista crítico. Embora eu creia que, do ponto de vista da criação, eu seja bem menos cabralino do que se supõe. Muito grato. Paulo, por favor. Obrigado pelo convite, Lemos, antes de mais nada. Olha, eu não sei quando é que eu comecei a ler Cabral. Eu, certamente, em algum momento da minha juventude, eu comecei a ler. Mas eu sei qual foi o momento que ele teve um impacto. Foi por volta de 73, 74. Foi a primeira vez que eu li Uma Faca Só Lâmina. E o poema me deixou tão assim fora de esquadro que eu comecei a escrever um pastiche terrível daquele. Passei boa parte da noite escrevendo um pastiche daquele para tirar aquilo do meu organismo, que eu senti que aquele, se eu deixasse, aquele troço ia me impedir de escrever o resto da vida. E, então, foi essa uma coisa muito, muito forte, e a partir daí, durante muito tempo, o Cabral foi uma espécie, eu já comentei isso em algum artigo que eu escrevi, que ele virou uma espécie de superego meu, né? Literalmente superego, uma voz que dizia, não, isso você não pode fazer, né? Então, era curioso porque vários poetas que tinham me ajudado a formar, principalmente, eu diria, o Manuel Bandeira, o Drummond e o Wallace Stevens e Emily Dickinson, foram os poetas assim, que talvez eu mais tenha lido na minha fase de formação, eles eram presenças, digamos assim, mais amorosas, tá? Enquanto que a presença do Cabral foi devastadora, né? É como se ele dissesse, olha, tudo que você está fazendo está errado, você tem que fazer tudo diferente. Então, eu tive que fazer esse exercício de pastiche radical durante algumas horas, até eu exausto e dormir. E, daí em diante, durante alguns anos, o Cabral foi uma espécie de realmente superego, aquele cara que me proibia de fazer uma série de coisas que eu queria fazer. Eu só fui me libertar desse superego, né, depois de muito tempo. Mas é claro que o efeito desse superego, como sempre, aliás, um superego é sempre bom, né? O superego é um simancol, né? É uma coisa que você obriga você a tomar consciência de certas coisas que você fazia de uma maneira, digamos, espontânea, né? E a espontaneidade em arte quase sempre é ruim, né? Então eu aprendi muito com Cabral e depois de algum tempo eu passei a conviver com ele de uma maneira menos belicosa, né?
Ricardo, por favor. Bom, inicialmente, boa tarde a todos. Eu devo dizer que para mim é uma honra, uma imensa alegria e também uma grande responsabilidade poder falar sobre o João Cabral de Melo Neto, celebrar o seu centenário de nascimento ao lado de dois convidados tão especiais, verdadeiros mestres no sentido mais nobre que essa palavra possui. Portanto, primeiramente, eu agradeço a Antônio Carlos Sequim e a Paulo Henriques Brito por aceitarem compor essa mesa comigo e você, Lemos, companheiro neste em vários projetos, coordenador desse evento, que aos poucos vai se firmando como um novo e importante espaço de discussão da literatura brasileira contemporânea, né? Sobretudo da poesia brasileira contemporânea. Agradeço ainda ao Sérgio Sidon, em seu nome, a toda a equipe do CCMJ, os quais possibilitaram e viabilizaram esse encontro, que eu tenho certeza que vai ser memorável. Bom, falar sobre a poesia do João é, acima de tudo, um grande prazer. Eu sou um leitor, né, assíduo e apaixonado da poesia dele, que foi objeto do meu mestrado, objeto do meu doutorado em parte. E, respondendo diretamente à sua pergunta, Lemos, eu me lembro que eu descobri a poesia cabralina ainda no ensino médio, no segundo ano, talvez, quando o professor de literatura apresentou à turma o extraordinário poema que é Catar Feijão. E fez análise, né, do texto conosco. Naquele momento, eu levei um choque. Fiquei deslumbrado com aquela dicção tão única, tão nova, tão original. Era o final da minha adolescência, período em que eu iniciei minha leitura sistemática de poesia. Na época, eu já tinha lido Bandeira, Quintana, um pouquinho do Drummond, não tinha lido nada igual aquilo. O Cabral, para mim, realmente, como o Paulo Henrique teve aí essa impressão de ficar fora do prumo, me deixou fora do prumo também. E com ele descobri a metapoesia, que é algo que eu gosto muito até hoje, continuo exercitando e adoro exercitar esse tipo de poema, né? E o impacto foi tão grande na época que, para compreender melhor esse poema, eu que nunca havia catado feijão na minha vida, procurei minha mãe e pedi que ela me mostrasse como é que era catar feijão. E aí, separando o grão, né, a pedra do grão, e aí eu pude entender plenamente o poema do João Cabral, né? Tem um verso desse poema onde ele diz... deixa eu pegar aqui, só um instantinho. Ele diz assim: catar feijão se limita com escrever, joga-se os grãos na água do alguidar e as palavras na da folha de papel, e depois joga-se fora o que boiar. Certo, toda palavra boiará no papel, água congelada por chumbo seu verbo, pois para catar esse feijão, soprar nele e jogar fora o leve e oco, palha e eco. E aí vem a parte 2. Ora, nesse catar feijão entra um risco, o de que entre os grãos pesados, entre um grão qualquer, pedra ou indigesto, um grão imastigável de quebrar dente. Certo não, quando ao catar palavras, a pedra dá à frase seu grão mais vivo, obstrui a leitura fluviante, flutual, assula a atenção, isca com o risco. Esse verso aqui, a pedra dá à frase seu grão mais vivo, para mim ele representa o rigor da poesia cabralina, simboliza essa busca pela palavra exata do João Cabral para que o poema não se derrame, né? Ele sempre dizia que era contra a questão do poema derramado, né? Um poema que provocasse uma emoção, vamos dizer assim, demasiada no leitor. Ele controlava muito isso em razão do seu temperamento, né? Então, naquele momento, eu descobri a poesia do João e, a partir daí, eu fui buscar tudo que eu pudesse. E foi esse livrinho aqui, não sei se todos estão vendo aqui, Melhores Poemas, a coleção da Global, organizado pelo nosso amigo Sequim, que foi a minha porta de entrada para descobrir a obra do João Cabral. A partir daí, eu li essa antologia e mergulhei nesse universo que realmente mudou a minha forma de ver poesia e influiu, certamente, na minha maneira de escrever também. É muito difícil, né, você escrever depois do João Cabral, quando você se sente impactado, porque você corre o risco de fazer um pastiche, né?
eu acho até que na década de 90, muitos poetas correram esse risco e fizeram algo muito cabralino demais e não encontraram um caminho próprio. Isso ocorre menos hoje. Então, esse é um grande risco de ler João Cabral em profundidade. Né? Eu estou aqui diante de dois poetas, Sequim e o Paulo Henrique Brito, que souberam fazer isso. Né? Eu espero que eu tenha sabido também. Souberam fazer isso. Leram em profundidade João Cabral, mas não se contaminaram estilisticamente para essa voz do Cabral, que é tão única, né? Tão pessoal. Muito grato, meus caros. Sequim, a crítica em geral considera João Cabral de Melo Neto como o principal nome da poesia brasileira do século XX, juntamente com Carlos Drummond de Andrade. Você concorda com essa colocação e, em caso positivo, por quê? E mais, qual a importância, a seu ver, do legado da poesia cabralina para a poesia dos dias de hoje? Olha, eu considero que o cânone mais forte da poesia brasileira do século XX, colocaria também Manuel Bandeira nesse grupo, né? Quer dizer, com dicções muito diferentes, quer dizer, Bandeira, Drummond e Cabral. Em algum lugar eu escrevi que o que diferenciaria João Cabral desses outros nobres antecessores, Bandeira e Drummond, é que, a meu ver, enquanto Bandeira e o próprio Drummond acrescentam uma certa, não digo dentro do processo literário brasileiro, né, frutos maduros e muito bem realizados do modernismo, João Cabral vai deslocar essa expectativa. Porque se você pode considerar que Drummond levou ao apogeu, ao ápice, né, as propostas inicialmente formuladas tentativamente por Mário de Andrade, por Oswald de Andrade, você não vai encontrar em João Cabral esse antecessor tão próximo ou mesmo longínquo na literatura brasileira. Eu cheguei a dizer num artigo, né, que enquanto alguns escrevem capítulos novos dentro de um processo da literatura, outros, bem poucos, escrevem uma gramática nova que nos obriga a uma reorientação, porque os seus parâmetros, os seus fundamentos não são localizados, digamos, nos seus antecessores. E aí o primeiro movimento seria de negação, porque soa com uma voz muito anômala ao próprio processo onde aparentemente ela vai surgir, né? Então, nesse ponto de vista, a gente destaca, a meu ver, uma radical originalidade na dicção cabralina. Por outro lado, talvez até em função dessa radical originalidade, como disse há pouco o Ricardo, né, há um risco, porque uma vez que as marcas dessa criação se tornam consolidadas, elas passam a ser imitadas ou passam a ser imitáveis. E, com isso, nós temos uma proliferação de subcabrais que vão diluir aquilo que na origem era força, era originalidade, né? E até o que acontece de mais danoso é que quanto mais o grande criador cria involuntariamente os seus epígonos, né, os seus diluidores, a consequência é que ele próprio passa a sofrer negativamente o influxo daqueles que o estão diluindo, como se ele próprio fosse um diluidor de si mesmo a partir da diluição que os epígonos fazem. Um poeta muito imitado acaba ficando enfraquecido literariamente pela proliferação de subpoetas que ele ocasiona. Daí eu destacar, por exemplo, né, a figura Paulo Henrique Brito, porque nele nós temos, eu pude escrever isso no artigo, a melhor lição possível, que é um leitor de Cabral contra Cabral, né? Porque um leitor de Cabral a favor de Cabral não interessa. Não interessa porque não vai fazer tão bem o que Cabral já fez antes. E um leitor contra não quer dizer que seja inimigo, mas quer dizer que o grande poeta, né, como Paulo Henrique Brito, tem o Cabral como uma sombra ao lado,
mas como uma sombra que não vai tolhê-lo, né? Que ele não vai escrever sabendo que o outro está ali do lado, mas não vai escrever como o outro escreve. E, de certa maneira, só vai poder escrever porque o outro existe, mas só vai poder escrever porque vai escrever contra o que o outro existe, a partir mesmo de certos parâmetros em que ele simula aderir ao outro, mas, na verdade, está despistando, está criando um espaço próprio. E isso eu acho que o Paulo Henriques Brito faz com o Cabral, né? O Cabral também faz com certos recursos da tradição poética brasileira. Porque quando se fala da poética cabralina, não há nada menos modernista no sentido estrito, né, da palavra modernismo. O Cabral metrifica regularmente, o Cabral rima o tempo todo, o Cabral tem as estrofes também regularmente construídas, né? Mas de que maneira ele tem esse discurso paralelo, esse discurso da tradição, como vai ser burlado o tempo inteiro? Quer dizer, ele não consegue escrever sem a tradição, mas também não consegue escrever como a tradição determina. É um fantasma que está ali do lado para emulá-lo a fazer alguma coisa diferente a partir dos parâmetros que ali são lançados. Muito grato, Siquim. Paulo, nós estamos falando dessa relação, da relação de Cabral com os contemporâneos, né? E esse ensaio do Siquim, ele é incontornável nesse sentido, né? O ensaio Paulo Henriques Brito, desleitor de João Cabral, que é recente, né? Mais ou menos recente, de 2014, e incluído, né, no livro Percursos da Poesia Brasileira, que é de 2018, né, a gente mencionou na apresentação. Nesse ensaio, o Siquim afirma, em relação à sua poesia, né, que desde a sua obra de estreia, no Liturgia da Matéria, há a presença, né, de um jogo tenso, abro aspas, jogo tenso entre acolhimento e recusa do legado de João Cabral, por meio de suas de sutis operações que captam e reprocessam em desleitura alguns traços marcantes do poeta pernambucano. Nesse sentido, a obra de Brito acabará, em parte, sendo tecida, como você que me ensinou agora, né, contra a cabralina, né, sem que o contra implique hostilidade, vale ressaltar. Trata-se de deslocamentos e desestabilizações de matriz altamente considerada no interior do dissídio, fecho aspas. O que você nos diria sobre essas considerações? Você concorda? E, em caso positivo, como é que se deu esse processo de assimilação, emulação, em sua relação com a obra do João Cabral? Não, foi um insight muito bom do Siquim, realmente, né? E eu acho que nesse aspecto eu sou bem típico da minha geração. Tem vários poetas que passaram por esse processo. Eu diria que eu tenho uma tendência, digamos assim, natural a escrever, que seria completamente diferente do Cabral, né? E como Cabral atua como uma espécie de superego, né? Você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo, né? Então o que aconteceu foi que ele foi me fazendo desviar o curso da minha trajetória para um lado que certamente ela não teria ido sem ele, né? Vou dar só um exemplo de como que isso se faz. O Cabral ele só trabalha com, e nesse aspecto ele lembra muito Emily Dickinson, que foi uma poeta que também me influenciou muito. Ele só trabalha com as formas mais pobres da língua, né? Por exemplo, então ele trabalha basicamente com um verso, digamos, pobre, um verso não considerado nobre, que é o verso de 8 sílabas, ou até mesmo a redondilha maior, com bastante irregularidades, e trabalha com uma rima incompleta, né? Rima toante, que também não é uma rima nobre, né? E eu sempre tive uma atração muito grande pelas formas nobres, pelo decassílabo, por exemplo, pelo soneto, né? Que são formas completamente anticabralinas, né? Então, como é que o superego cabralino atuou? Ele me atuou fazendo com que eu trabalhasse com essas formas de uma maneira, digamos assim, heterodoxa, né? Então, quando eu trabalho com decassílabo, desde muito cedo que eu passei a evitar
a regularidade do decacílio heróico. Eu tento variar muito, né? Eu ponho decacílios muito irregulares, né? E eu sempre mexo um pouco, faço alguma coisa no soneto que desordena o soneto, né? Eu trunco o soneto, faço alguma coisa. E eu não tenho a menor dúvida que isso daí é esse movimento no sentido de truncar e deturpar essas formas clássicas, né? Como o decassílabo e o soneto, foram impostas pelo esse grande não do Cabral, né? Esse grande não dele dirigido ao decassílabo e ao soneto e às outras formas nobres. Isso é só um exemplo, né? Muito grato, Paulo. Nesse estudo comparativo que o Sikkim realiza, ele estabelece, né, os contrastes e semelhanças entre poemas seus e os do Cabral, né? Aproximando, por exemplo, o Dúvidas Apócrifas, de Marianne Moore, com o seu poema para João Cabral, que está no Mínima Lírica, o Psicologia da Composição do Cabral, com o Logística da Composição, entre outros, né? O Engenheiro do Cabral, com o seu Prestidigitador. Eu perguntaria se você não gostaria, se não poderia ler para a gente. O Ricardo já iniciou o sarau lendo o poema do João Cabral. Se você leria algum desses poemas? Eu vou ler um deles, seus, por favor. Então, eu vou ler o mais antigo, o poema dele, que desses que você citou, o mais antigo é uma resposta a esse específico, que é o Dúvidas Apócrifas, de Marianne Moore, que é outra poeta também da minha formação. Uma poeta que também teve uma influência muito no sentido de ser um superego, de ir contra uma tendência natural minha. Mas vamos lá, vamos ao Dúvidas Apócrifas. Sempre evitei falar de mim, falar-me. Quis falar de coisas. Mas na seleção dessas coisas não haverá um falar de mim? Não haverá nesse pudor de falar-me uma confissão, uma indireta confissão, pelo avesso e sempre em pudor? A coisa de que se falar, até onde está pura ou impura, ou sempre se põe, mesmo impuramente, a quem dela quer falar? Como saber se há tanta coisa de que falar ou não falar? E se eu evitá-la, o não falar, é forma de falar da coisa? Bem, as rimas de palavras idênticas é uma coisa que eu já copiei mais de uma vez no Cabral. Mas o que me pegou diretamente nesse poema é o que me falou mais alto, foi essa coisa de que falar de coisas seria uma maneira de tentar evitar falar do eu, mas que, ao através de falar das coisas, ele acaba falando dele mesmo, né? Então, eu fiz um poema que é uma resposta direta a esse, do meu segundo livro, do Mínima Lírica, que é o Para João Cabral. Não escrever sobre si, como se fosse pecado olhar-se em qualquer espelho. Não escrever sobre si, como se fosse onanismo sentir-se com algum desejo. Escrever sim sobre coisas, porque só é limpo e real o mineral e alheio. Escrever sim sobre coisas, porque elas não se desnudam nem retribuem o desejo. Então, também repetição da palavra coisa, da palavra desejo, tudo isso, né, saiu também do poema do Cabral. Sikkim, você gostaria de acrescentar, falar algo sobre, acrescentar algo sobre esse aspecto, esse tema? Não, especificamente, porque até eu tratei desses poemas nesse pequeno artigo, né? E acho muito interessante, quer dizer, um outro ponto de vista que vai desatar completamente, né, os vínculos entre Paulo Henrique de Brito e João Cabral, é essa questão da representação ou não do eu, né? O que é esse sujeito que aparece no poema. Então, se me permite, eu vou ler aqui um trechinho desse artigo, que eu acho que é esclarecedor. Por favor. A questão de ele, João Cabral, não se revelar. Certas obsessões cabralinas duplicam-se nos seres e situações que as representam. De certo modo, eles e elas, esses seres e essas situações, compõe um sistemático, ainda que oblíquo, retrato do artista. Chegando-se, portanto, por meio de tais objetos de eleição, a uma espécie de autobiografia em terceira pessoa. Eles são eu. Tá? Então, ele não diz eu, ele diz eles, mas há um ricocheteio aí em que esse eles sou eu.
Portanto, por incrível que pareça, né, a poesia cabralina é subjetiva, ela reafirma a crença numa unidade do sujeito que, quanto mais se esconde, mais ele se representa naqueles mesmos objetos. Então, ele tem a crença ou o desejo de uma unidade que está estilhaçada nos objetos, mas que remete, em última instância, a si próprio, né? Como, digamos, o maestro daqueles objetos que ele põe em cena. E é o contrário. Em Paulo Henriques, inexistem vetores de estabilidade que constituam uma imagem sólida de uma persona poética. Eu não sou eu. Né? Quer dizer, então, em Cabral, eles são eu. Então, o eu existe, digamos, disfarçado nesses outros. E em Paulo Henriques, que haveria a presença do eu, aí é que o eu não existe, porque ele se pulveriza enquanto qualquer coerência, enquanto qualquer unidade. Né? Se Cabral mostra-se coeso e coerente por sob o véu dos outros, a que delegou o poder de representação, como o sol, a seca e a pedra, Brito elabora... Então, o que eu falo do Cabral é uma autobiografia em terceira pessoa. Tá? Agora, em Paulo Henrique Brito, há uma autobiografia desautorizada. Né? É um eu, mas que não tem crédito nenhum, não tem credibilidade. Divagações de um eu e também de um tu, inconstante e amável leitor, um eu em perpétuo descrédito. Incisivas doses de auto-ironia impedem a cristalização de crenças e apontam a fragilidade de qualquer projeto baseado na falácia da unidade do sujeito. Conforme ele vai dizer no segundo dos sete sonetos simétricos de Macau, tudo é irrisório quando tudo se circunscreve, aspas, ao cais úmido e ínfimo do eu. Muito grato, Sequi, muito grato. Nós estamos vendo, até agora vimos, né, como se estabeleceu essa relação, né, de criação, né, do Paulo Henriques, né, com o João Cabral. E agora eu direcionaria a pergunta a você, Sequi, e a você, Ricardo. Gostaríamos de saber como é que ocorre, né, como é que ocorreu essa relação no caso de vocês. E pediria para que vocês também pudessem, se vocês puderem ler algum dos poemas em que vocês estabelecem, né, essa diálogo, em que fica evidente esse diálogo da escrita poética, né, de um e de outro com a do João Cabral, isso seria muito bem-vindo também, exemplificando, né, aquilo de que vocês vão falar. Podemos começar por você, Ricardo, já que o Sequin acabou de falar agora, e aí ouvimos o Sequin depois. Ricardo, o seu microfone está mudo. Obrigado. Ótimo. Ok. No meu livro Ariete, Poemas Escolhidos, né, que está sendo diagramado nesse momento e que tem previsão para ser lançado no início de janeiro de 2021, há três poemas em que eu estabeleço esse diálogo com o João Cabral. O primeiro deles chama-se Viagem à Terra Cabralina. Foi um poema que eu escrevi por volta de 18 a 19 anos, na época em que eu fiz esse mergulho nessa leitura cerrada da poesia do João Cabral, depois de ter descoberto a antologia do Sequin e ter lido a primeira seleção. Até queria falar um pouquinho antes sobre essa questão da antologia, né? Porque a antologia do Sequin, aquilo foi tão forte para mim, tão decisivo, que eu passei a querer conhecer aquelas pessoas que estavam ali na antologia. Então, eu quis conhecer o Sequin, foi uma conferência sobre o João Cabral, em que o próprio João Cabral ia falar e a Marli falaria depois. Não sei se você lembra, isso aqui, na Faculdade da Cidade, 1990. Foi um evento organizado pelo Guilherme Zarvos e Cabral foi falar, e lá eu conheci Cabral. A Marli parece que estava prevista para falar, não pôde, e o Sequin acabou falando sobre o João Cabral naquele evento. Foi maravilhoso e eu me lembro de ter feito uma pergunta... Eu sei quem gostou. Eu perguntei
sobre o que levou o Cabral a sair de um livro tão atípico, né, como Pedra do Sono, que é o primeiro livro dele, para chegar ao Engenheiro. Eu sei quem falou sobre isso. E a partir daí nasceu essa grande amizade. Desde então, eu e o Sequim já fizemos algumas parcerias e é um mestre e um grande amigo para mim. Então, assim, foi a partir dessa antologia e dessa leitura que eu fiz da antologia do Cabral que eu passei a querer conhecer o Cabral. Acabei ficando amigo do Cabral e da Marli também. E ganhei essa amizade de ouro aí, que é o Sequim. Então, voltando aí à pergunta... No meu livro tem três poemas em que há esse diálogo. Esse Viagem à Terra Cabralina eu escrevi logo depois dessa leitura da antologia do Sequim e do máximo que eu pude ler sobre o Cabral. Li praticamente tudo. E estava muito ainda impregnado, né, com essa leitura. Então eu escrevi esse poema. Não vou falá-lo aqui porque é um poema de 8 páginas, é um pouco grande. Mas eu vou falar dos outros dois. Há dois poemas, além desse, no meu livro, um se chama Aboio, em que eu fiz uma parceria póstuma com o Cabral, uma ousadia, né? Resolvi fazer uma parceria póstuma com o Cabral, mas não a partir de um poema dele, e sim a partir de uma fala dele, numa entrevista que ele deu, que ele concedeu para o Caderno de Literatura Brasileira do Instituto Moreira Salles. Aquela publicação foi o número de estreia dos Cadernos de Literatura Brasileira, uma entrevista que foi feita coletivamente, várias pessoas perguntando, né? E aí acabaram tocando num assunto que levou o Cabral a falar da diferença entre os poetas que ele lia e admirava, e onde ele considerou alguns poetas, deixa eu ver o termo aqui que ele usou, ele fala... Diz assim, ele queria fazer um poema, né, sobre a origem desse sistema que ele criou, um sistema próprio, inventado, utilizado para classificar poetas e escritores. Aí, ao ser perguntado sobre a origem desse sistema, o qual surgiu a partir da principal diferença entre os carros de boi de Pernambuco e os do estado do Rio de Janeiro, ele respondeu exatamente assim. Quem me falou dessa diferença foi meu tio-avô, Diogo Cabral de Melo. Um dia ele me disse, em Pernambuco, os carros de boi são puxados por 2 juntas de boi e no Rio são puxados por 3 juntas. Pensei então em escrever um poema que falasse do boi de coice e o boi de cambão. Os bois de cambão são os que puxam o carro. Os bois de coice são os que o freiam quando ele está descendo uma ladeira. Eu pensava num poema que fosse uma tipologia geral. Por exemplo, ele dá exemplos. Manuel Bandeira é um boi de cambão. Schmidt é um legítimo boi de coice. Não há superioridade de um sobre o outro. É uma questão de tipologia, simplesmente. E aí ele citou em seguida vários nomes da poesia universal, poetas, escritores, brasileiros e estrangeiros, que se encaixam numa ou noutra definição. Aí, baseado nesses exemplos dele, eu resolvi escrever um poema que ele não quis ou não conseguiu escrever. E ao compor esse poema chamado Aboio, eu praticamente transcrevi, com mínimas alterações de redação, a maior parte dos nomes citados e classificados por Cabral. Somente os 4 últimos versos do poema são meus integralmente. Então, eu vou ler agora esse poema aqui, Aboio. Mário de Andrade é boi de cambão. Augusto Frederico Schmidt é um legítimo boi de coice. Manuel Bandeira, boi de cambão. Carlos Drummond de Andrade começou boi de cambão e acabou boi de coice. Murilo Mendes tem pedaços de boi de coice e pedaços de boi de cambão. Walt Whitman é boi de cambão. T.S. Eliot é boi de coice. Winston Hugh Holden, boi de cambão. Dylan Thomas faz o possível para ser boi de cambão, mas só consegue ser boi de coice. Rambo é um misto, talvez o mais completo de boi de coice e boi de cambão. E aí os 4 últimos versos finais que são meus. Animais de carga e corte à parte, a poesia é o aboio, esse canto plangente e canônico, mas é também o estouro da boiada. Muito grato, Ricardo. Sequim, e quanto a você? Bom, então, eu tenho no meu primeiro livro, né, escrito aos 21 anos, Área de Citação, um poema já em homenagem a João Cabral. Nesse livro de estreia,
eu homenageio só dois poetas, um é João Cabral, o outro é Fernando Pessoa. E muitos anos depois, em 2002, né, quando eu lancei Todos os Ventos, quando fiz 50 anos, aparece um outro poema dedicado a ele, sem que o seu nome surja no título. É simplesmente um poeta. Eu diria que essas são manifestações explícitas, né, ao poeta, ainda que essa última não tenha o nome dele, mas qualquer pessoa poderia facilmente identificar de quem se trata, por exemplo, quando eu leio os seguintes versos. Chama-se Um Poeta, isso é em Todos os Ventos. Não, há um poeta, desculpe, não um poeta. Há um poeta. Há poemas que transportam num tapete quente ao chão, poemas menos que escritos, bordados, talvez, à mão. Outros há mais indomados, que são contra e através. Coisa arisca e tortuosa, versos quebrados pelos pés. E há poemas muito impuros, onde não vale a demão. Deles brotam versos duros, poemas para ferro e João. Uma outra homenagem também se encontra numa sessão meio atípica da minha poesia reunida na década de 90, onde eu praticamente não escrevi nenhum poema. E aí, para rechear o miolo desse livro, né, eu fui pegar frases ou aforismos ou pensamentos dispersos em livros de ensaios. E eu notei que, dentre esses 30 e poucos aforismos, nada menos do que 4 ou 5 eram diretamente ligados a Cabral. Então, aqui é um pouco diferente, é um discurso do ensaio, mas que tem uma presunção de comportar alguma cintilação, né, algum insight poético. Por exemplo, esse aqui. A coisa que o rio de Cabral nem sabe se viu, mas de que se fez testemunha por ouvir contar. E o pior cego é o que não quer ouvir. Outra. Atmosfera cheia de luz, espaço sempre diurno, sertão, palavra cercada de sol por todos os lados. Outro. Esse aqui eu confesso que eu utilizo com frequência em algumas palavras. Já que o Cabral tem aquelas duas águas, né? A poesia da comunicabilidade, a poesia mais abstrata ou cerebral, então eu tentei sintetizar dessa maneira. A poesia de Cabral nunca desistiu de ser também a poesia do João. E, para encerrar essa parte, também uma reflexão que eu acho, até agora, acho pertinente. Cabral desbasta a superfície textual, por natureza impura, não para restituir-lhe a superfície sem mácula, mas, ao contrário, para limpá-la da limpeza excessiva com que muitos cultores da poesia pura tentaram esterilizá-la. Certo? Quer dizer, é uma operação de desbastamento, não para tornar a poesia mais pura, mas, ao contrário, talvez para fazer emergir uma sujeira, né, uma densidade menos elaborada que está sufocada sob a superfície estetizante ou pura, digamos assim, da maioria dos poetas de 45. E, para concluir, então, esse rapidíssimo diálogo, eu leria do meu livro mais recente, que eu deixo de dizer, um poema que provavelmente é pouco cabralino como construção, mas é cabralino como proposta, né? Aquela proposta que eu já fiz muito tempo atrás da poesia do menos. Se chama
Receita de poema. Um poema que desaparecesse à medida que fosse nascendo e que dele nada então restasse, senão o silêncio de estar não sendo. Que nele apenas ecoasse o som do vazio mais pleno e, depois que tudo acabasse, morresse do próprio veneno. Muito grato, meus caros. Lemos. Sim, diga, Ricardo. Me entusiasmei aqui com as leituras do Sequinho. Gostaria de ler o meu segundo poema, que está no livro. Por favor, esse livro de poemas, fique à vontade. Que eu vou lançar, que também tem um diálogo com o João Cabral. Né? Como eu disse, tinham três poemas. O Viagem à Terra Cabralina, que eu não vou ler aqui. Esse que eu li, que é o Aboio. E um que eu escrevi assim, muito emocionado, que foi no dia da morte do João. Eu fiquei impactado pelo dia da morte do João. Um dia depois, o Sequim escreveu um artigo no Globo, onde ele disse uma frase que me impactou. No final do artigo, ele disse assim: frente à grande poesia, toda morte é prematura. Então, eu tinha escrito o poema um dia antes e achei que seria legal colocar como epígrafe essa frase do Sequim. Então, esse poema eu chamei de JCMN, que são as siglas, né, do João Cabral de Melo Neto, e ele abre com essa epígrafe do Sequim: frente à grande poesia, toda morte é prematura. O poema diz assim: o morto não espera, o morto não vigora. Quando chega a sua hora, renasce a gran quimera. O morto não pondera e nunca se demora. Depois que o jogam fora, termina a sua era. O morto é absorto e o mundo é absurdo. O luto é a paz do morto e o seu tempo é mudo. Muito grato, Ricardo. Belo poema. Nessa conversa, nós estamos vendo, então, como as obras, né, dos convidados, né, como os temas estão entretecidos e relacionados, né, à obra do João. E retomando, então, também outra oposição, Paulo, eu pediria para que você falasse um pouco sobre o seguinte: o Sequim, no ensaio em que ele compara as obras do João e a sua... Ele fala do João como o poeta da objetividade, ao passo que ele se refere a você como o poeta que aposta na subjetividade, ainda que seja a subjetividade encenada. Você poderia nos falar um pouco sobre isso? E se quiser, pode ler algum poema seu em que isso se apresente, por favor. Não, a ideia é que eu parto exatamente do meu lugar, quer dizer, quando eu começo a escrever na adolescência, eu encarava a poesia como basicamente expressão. E evidentemente, ao ler Cabral, foi um choque de frontal. Né? Quer dizer, não, a poesia não é expressão. Né? É claro que o Cabral se somou a outros autores que eu li que também tiveram esse impacto, mas o Cabral foi quem disse isso da forma mais explícita. Né? Então, o que aconteceu foi o seguinte: eu não mudei fundamentalmente a minha maneira de encarar a poesia. O que aconteceu é que eu de certo modo, comecei a relativizar muito, né, essa ideia de subjetividade, aquilo que o Sequim comentou ainda há pouco. Né? Esse eu que está o tempo todo se exprimindo é um eu que está o tempo todo falseado também. Né? Então, ao mesmo tempo que há uma poesia, a minha poesia é muito ligada à subjetividade, ela está o tempo todo expondo isso como um construto. Né? E uma coisa que o Cabral me fez descobrir é que, uma coisa que eu já tinha desconfiado, mas o Cabral me deixou claro, né? Quer dizer, eu achava que eu escrevia para me exprimir, mas quando acabava escrevendo o poema, não era exatamente aquilo que eu queria dizer. Então, a leitura do Cabral me fez ver que o ato de escrever poesia, para mim, pelo menos, não era uma expressão de um eu já pronto. Pelo contrário, era um ato formativo. O processo de escrever o poema, muitas vezes, era justamente parte do processo de criar uma subjetividade que ainda estava muito instável. Né?
Então, foi essa, acho que uma das lições que o Cabral, entre outros autores, me deram. Quer dizer, o que eu achava que era partir de um eu pronto e fazer um poema que exprimisse esse eu pronto, não, não era nada disso. O ato de escrever o poema era uma maneira de configurar esse eu, que é um eu sempre em movimento, é sempre instável, né? Então, o que aconteceu foi isso. Eu não deixei de fazer uma poesia da subjetividade. Apenas a subjetividade deixou de ser aquela coisa que eu achava que era uma coisa construída, pronta, precisando se expressar, e passou a ser um construto, né, elaborado em cada poema. Eu acho que não tem nenhum poema assim que deixe isso muito claro. É mais uma coisa geral, né? Olha, se você permite aqui, me fazendo um jogo de palavras com o que você disse, Paulinho, eu digo que a gente pode partir de uma concepção de exprimir para ir para outra de espremer. Né? Quer dizer, o poeta se espreme, se esvazia completamente para que, então, ele possa ser habitado por vários outros, né? Daquele bagaço dele próprio. Né? Quer dizer, o eu não tem substância. O eu seria um bagaço que soltou um suco, um sumo, para outros beberem e imaginariamente, né, se apossarem como poceiros daquele eu que está disponível dentro do texto. Exato. E, né, isso até agora, fazendo até um diálogo também com o que o Ricardo falou, me lembra aqui um poema de que o Ricardo gosta, que eu dediquei a você, Ricardo, que é Biografia, né, que é um poema... mais ou menos, eu diria que é 50% cabralino. É engraçado, o Cabral é tão na medida, né? Um cara tão preciso. E aqui eu diria que tem dois versos que são de Cabral e dois que são contra. E mais ou menos é assim. Biografia. O poema vai nascendo num passo que desafia. Uma hora eu já o levo. Aí é Cabral. Outra vez ele me guia. O poema vai nascendo, mas seu corpo é prematuro. Letra lenta que incendeia com a carícia de um murro. O poema vai nascendo sem mão ou mãe que o sustente. E perverso me contradiz insuportavelmente. Jorro que engole e segura o pedaço duro do grito. O poema vai nascendo. Pombo de pluma e granito. Muito grato, Sequim. Belo poema, belíssimo poema. Eu acredito que todos os convidados estão percebendo a pertinência, né, do convite feito, né, aos presentes nesse encontro de homenagem ao João Cabral. Sequim é um dos... no mínimo, um dos grandes, ou se não, o maior pesquisador, né, o maior estudioso da obra de João Cabral, brasileiro, né? E vem lançando, né, nacionalmente agora no ano de 2020, né, em diversas lives por todo o Brasil, né, o livro João Cabral de Ponta a Ponta, né, pela editora CEP, né, de Pernambuco. Anteriormente ele publicou, você publicou sobre o mesmo autor, os ensaios críticos João Cabral, A Poesia do Menos, isso em 1985, e João Cabral, Uma Fala Só Lâmina, que é de 2014. Quais são as principais diferenças entre o livro atual e os anteriores? E complementando, esse seu novo ensaio interpretativo, você consideraria como a sua obra definitiva, né, sobre a poesia cabralina? Oh, eu diria que ela é minha obra provisoriamente definitiva, porque eu já tento, digamos, me separar um pouco desse universo cabralino, mas só que esse divórcio está demorando a sair, né? Já temos 35 anos de relação. Eu acho que eu já posso ir ao INSS e solicitar a minha aposentadoria depois de 35 anos de serviços prestados. Então, começou com João Cabral, A Poesia do Menos, que é de 85, e foi aí também que houve, digamos, uma aproximação pessoal nossa, né? Ele ficou muito satisfeito, e não é à toa que essa antologia, que é de 85, dos melhores poemas, né, quando ele me convidou para ser organizador, já em decorrência dessa sintonia que nós tivemos. Em 99, a editora Top Books, do Zé Mário Pereira, publicou a segunda edição, A Poesia do Menos e Outros Ensaios Cabralinos. Porque na Poesia do Menos,
A minha proposta era fazer uma leitura sistemática, linearmente cronológica, né, livro a livro, de João Cabral. Só que parou em Museu de Tudo, que era de na Escola das Facas, que era de 1980. Eu percebia que o João Cabral desejava, no fundo, que eu estudasse a obra dele completa, porque é como se a primeira fase gloriosa, encerrada com a Educação pela Pedra de 66, já fosse suficiente. E a crítica e os leitores foram menos generosos com a poesia do Cabral a partir de Educação pela Pedra. Então, não se pode comparar, né, a acolhida desses livros, Uma Faca Só Lâmina, Morte e Vida Severina, Educação pela Pedra, com o sucesso dos que o sucederam, como Agrestes, O Alto do Frade, Sevilha Andando. E João Cabral, que nunca pedia nada para mim diretamente, sempre muito tímido, né? Uma vez ele insinuou que gostaria de que eu concluísse esse trajeto, né? Que fosse até o último livro dele. E eu assumi isso como uma espécie de um compromisso íntimo. Infelizmente, quer dizer, felizmente eu pude realizar essa tarefa, pude concluí-la, mas, infelizmente, ele já não estava mais vivo. E aí, em 2014, pela COSAC Naif, né, saiu João Cabral, Uma Fala Só Lâmina, que finalmente estuda João Cabral, né, desde os primeiros poemas e A Pedra do Sono até Sevilha Andando. Esse ano, com o gancho do centenário, eu propus à Companhia Editora de Pernambuco, a CEP, né, fazer uma espécie de um livro comemoração, a minha saideira do poeta. Aí está a imagem do livro, né? É uma obra de quase 600 páginas, 580 páginas, sobre o João Cabral. E, basicamente, esse livro retoma, melhorada, a edição anterior, de 2014, que tinha o nome de uma fala só lâmina, e retoma melhorada em vários aspectos. Primeiro, porque esse título, João Cabral de Ponta a Ponta, era o título que eu queria já ter utilizado em 2014. E, curiosamente, a editora, a COSAC, não quis, porque achou que era um título comercial, era um título que podia atrair leitores, talvez, né? Vejam, quer dizer, o paradoxo, né? O autor fica 30 e tantos anos querendo fazer um livro, né? E a editora, não, mas de ponta a ponta, isso aí está muito claro. Isso porque não está, né? Porque, a rigor, essa imagem de ponta a ponta é uma imagem pelo menos tripla, porque tem, no primeiro sentido, né, ela entrega o que promete. Estudo João Cabral de ponta a ponta, do primeiro ao último livro. Por outro lado, ela evoca a imagem da faca, né, da ponta, da ideia da lâmina, né? Então, a ponta é algo que aponta muito na poesia do Cabral, e que até a capa, que nós vemos ali, né, aparece uma pedra e aparece uma faca, eu não sei se é só lâmina, mas certamente essa faca tem a ponta. E também tem um terceiro aspecto da ponta que me interessa, e aí eu faço de novo, né, uma conexão com a poesia do Paulo Henrique de Brito, é que a ponta está num poema intitulado Psicologia da Composição, em que ele fala do texto como um novelo, né, que deve ser desenrolado lentamente, sem que a mão do poeta rompa pelo lado brusco, pelo lado intempestivo, esse novelo, até chegar à ponta, que é o poema. Isso aí, para mim, é uma belíssima configuração de algo que estava dizendo Irmana, Cabral e Paulo Henrique de Brito, que é o poema como sintaxe, né? A ideia de elaborar, de que o poema não é feito de lampejos, o poema não é feito de iluminações, de versos belos, e sim de uma estrutura que vai se concatenando e que se torna poética pela própria tessitura, até chegar à ponta final do poema. Então, tudo isso junto gerou essa ideia da ponta, né? João Cabral, de uma ponta até outra ponta. Agora, basicamente, em relação ao livro de 2014,
A nova edição contém um ensaio inédito na segunda parte, né? Porque a primeira é muito fechada nessa perspectiva cronológica, né? Um livro depois do outro, de ponta a ponta. E a segunda parte, eu diria que ela contém ensaios transversais na obra do Cabral. Enquanto a primeira ela segue horizontalmente, né, o fluxo dos livros, a segunda parte com ensaios soltos. E aí abordam questões que atravessam aspectos relevantes, mas sem esse compromisso da linearidade. Por exemplo, já estava em 2014, a relação de Cabral com a Espanha, que é uma coisa meio óbvia, mas um outro ensaio, uma questão menos óbvia, que é a relação de João Cabral com a literatura brasileira. Ele não é muito generoso, não é muito presente a literatura brasileira na poesia dele, né? Então, há um ensaio específico sobre isso. E, a partir desse ensaio sobre João Cabral e a literatura brasileira, é que me veio também a ideia, a partir de um convite de Elkanaan Ferraz para uma outra publicação, de fazer um ensaio específico sobre as relações de João Cabral e Carlos Drummond de Andrade. Então, esse é um ensaio que me deu muito prazer em fazer, né? Porque são pesquisas não apenas de ordem, digamos, da textualidade, mas também, digamos, da sociologia da literatura, né? O que envolvia um e o outro, como é que eles se juntaram, como é que eles se separaram. Então, esse é um ensaio inédito desse livro, como também temos um caderno de imagens com publicações raras e muito preciosas, porque eu também sou bibliófilo e tenho praticamente tudo, né, que João Cabral publicou, dedicatórias interessantes, ambíguas, livros com tiragem muito restrita, né? Então, temos esse caderno de imagens que não está presente em 2014. E, por fim, temos uma palestra lindíssima que ele deu ao meu convite na Faculdade de Letras da UFRJ. Eu diria que talvez tenha sido a última manifestação pública de João Cabral. Nós fizemos uma festa linda para recebê-lo. E aí ele, de improviso, a partir de pequenas anotações, né, estava à vontade, falou da relação dele com o modernismo, a relação dele com a geração de 45, e foi algo tão caloroso que, quando terminou, ele disse: olha, se eu fosse jogador de futebol, eu dava uma cambalhota aqui diante de vocês para comemorar esse encontro. Então, esse depoimento dele, essa iconografia e esse ensaio inédito, João Cabral e Drummond, que eu chamei de Afagos e Alfinetes, né, são os elementos que marcam a diferença dessa edição de 2020 frente à edição de 2014. Muito grato, Siquim. Nós estamos vendo nesse encontro aqui, na verdade, verdadeiros capítulos da história, né, de uma história da literatura brasileira, né, com muita satisfação intelectual mesmo e emocional que ouvimos cada um de vocês. Mas nós estamos agora, são 18h17, eu pediria, sem desejar de modo nenhum inibir a participação de vocês, por favor, só que tentássemos ser um pouco mais concisos nas respostas, porque a gente pretende destinar ao menos uns 20 minutos, né? Nós temos convidados também, e entre eles a crítica Célia Pedrosa, o poeta Ruiz Vieira Filho. Então, nós teremos algumas outras contribuições também, né, dos demais participantes. E em meio a essa história, o desenrolar da história da literatura brasileira que a gente está vendo aqui, outros nomes, né, participam, né, dela, né, como a poeta Ana Cristina César. Eu pediria para que o Ricardo falasse um pouco sobre a assimilação e a emulação, né, da poesia do João Cabral por parte da Ana Cristina César, que é uma poeta com a qual, se eu não me engano, Paulo, amiga, né, conviveu, né, o Paulo Henrique Brito conviveu com a Ana Cristina César. Então, eu gostaria de ouvir um pouco, Ricardo, sobre isso, e também o que o Paulo puder falar a respeito também, por favor. O Paulo podia falar primeiro. Então, Paulo, com a palavra, então. Eu posso, porque é muito pouco. Meu contato com a Ana Cristina César foi, na verdade, foram 3 contatos, né? 2 deles profissionais. O último foi o mais longo, ela estava organizando um curso sobre tradução de poesia, eu fiquei organizando a minha apresentação, que seria sobre Wallace Stevens, que eu estava traduzindo na época, mas, infelizmente, ela morreu antes desse curso ser dado, o curso não foi dado, mas não tem muita coisa a falar sobre ela, só que nós somos companheiros de geração, embora a gente tenha trilhado caminhos muito diferentes. Bom, no meu caso,
Ana Cristina César e João Cabral foram objeto da minha dissertação de mestrado, que se intitula Signos Incógnitos, Marcas da Poética de João Cabral, na obra de Ana Cristina César. Para muitas pessoas que viram a minha dissertação, pareceu muito estranho, porque publicamente a Ana Cristina César sempre dizia que tanto ela como o grupo, né, da Poesia Marginal eram anticabralinos por excelência. Escreveu isso, disse isso várias vezes, e eu, instigado por algumas leituras que eu fiz, principalmente depois que saiu o livro Poética, em 2013, que reúne a obra da Ana Cristina César, eu até então já conhecia o Até os Pés, mas nunca tinha lido profundamente o restante, né, os livros póstumos que saíram organizados pelo Armando Freitas Filho. Eu não conhecia o Inéditos e Dispersos, ainda não conhecia o Caderno Rosa, né, um caderno grande que saiu, que é o Antigos e Soltos, o nome. E aí, num curso que eu estava fazendo do mestrado, onde eu tive aula com o Canaã Ferraz, que acabou sendo meu orientador no doutorado, na ocasião, ele passou vários autores para a gente ler sobre metapoesia, um curso especificamente sobre metapoesia, e entre eles Ana Cristina. E aí eu fui finalmente ler o restante, que eu só conhecia Até os Pés. A partir dali, eu percebi várias semelhanças entre Ana Cristina e o João Cabral, inclusive de exatamente dessa relação que o Paulo Henriques desenvolveu com o João Cabral, de emulação, de desleitura. Eu percebi que isso era muito forte nela e percebi também, fui ler a crítica sobre a crítica do João Cabral, já conhecia bastante, mas fui ler a crítica sobre a Ana Cristina César, e ela fazia muitas alusões a vários autores, né, mas ela não nomeava ninguém, dava pistas assim, mas ela não nomeava. Então, vários intérpretes analisavam a poesia dela e diziam as influências que ela teria recebido, e nunca ninguém falou sobre João Cabral, até porque ela negava publicamente. E aí, quando eu percebi isso, falei, opa, isso aqui é uma ótima dissertação. E aí resolvi estudar o assunto mais profundamente. E essa questão de dizer, inclusive, da negação, eu acho que, na minha pesquisa, eu verifiquei, foi muito por causa de uma orientação do Cacaso, que era, digamos assim, uma espécie de mestre para aqueles poetas que eram mais jovens ali, como Ana Cristina César, e que falava sobre essa necessidade de negar o Cabral. Ele, Cacaso, que tinha publicado A Palavra Cerzida, em 1967, que é um livro cabralino, bastante cabralino, e que depois se libertou dessa influência a ponto de negar. Então, orientado ali, aquele pessoal todo da poesia marginal, orientado pelo Cacaso, atacaram bastante o João Cabral ali no meados dos anos 70. Né? Então, eu fiz essa pesquisa toda e constatei, né, que havia muitas semelhanças e inclusive, algumas desleituras e o que eu chamo de reescrituras. Eu dei o nome de reescrituras, primeira sílaba, re, hífen, escrituras, porque não seria uma reescritura dela mesma, por ela, e sim uma reescritura de poemas do Cabral com a dicção dela. E chega a ser uma obsessão. Isso ocorre desde o início da carreira dela ao final, desde os primeiros escritos até os últimos escritos. Né? E aí eu acabei defendendo essa dissertação no Instituto de Letras da UERJ. O meu orientador foi o Ítalo Morricone. Né? Eu achei que era importante mostrar isso para especialistas, o Ítalo Morricone acabou sendo o meu orientador, e compuseram a banca também o Sequim, está aí, de prova, e a Viviana Bose. Quer dizer, três especialistas conhecem profundamente aí a poesia dos dois, do João Cabral e da Ana Cristina César, e a banca ficou convencida realmente de que havia esse processo de reescritura. Né? Eu detectei mais ou menos 10 poemas em que havia uma relação direta entre um poema do João Cabral e um poema dela, e reescrituras. Muito grato. Ricardo, você poderia ler algum desses poemas, por favor? Posso. É uma coisa curiosa, né, para dizer. A leitura que a Ana Cristina César faz do João Cabral
é uma leitura muito peculiar. Ela centra especialmente no primeiro livro do João Cabral, que é o menos típico, que é o Pedra do Sono, e num segundo livro, que é o menos típico dele também, que é o Museu de Tudo. Ela dialoga com esses dois livros, que são os menos cabralinos, para fortalecer a questão da emulação. Então eu vou ler aqui, do primeiro livro do Cabral, Pedra do Sono, um trechinho do poema de Desintoxicação. É um poema que o Cabral escreveu quando ele saiu, ele era muito jovem ainda, e teve uma experiência num sanatório, que era de um tio dele. Ele teve uma crise de nervos, né? Muito jovem. Quem lê o livro do Castelo, deixa eu mostrar aqui. Esse livro aqui do José Castelo, João Cabral de Melo Neto, Homem Sem Alma, Diário de Tudo. O Castelo fala desse episódio, né? Que é um episódio muito curioso, que estava jogando futebol, acaba sendo convidado para ir para um outro time, adversário, só que era adversário do América, que era o time de coração do pai do João Cabral. Então, ele era menor, precisa de autorização para sair do time em que ele estava, que estava lá em último lugar no campeonato, que era o América, para ir para um outro time, eu não me recordo agora aqui o nome do time, você que talvez lembre, é o Náutico, se não me engano, e acaba sendo campeão. Mas só que para sair, ele desagradou muito o pai, porque o pai era americano, doente. E a mãe do Cabral teve que convencer, praticamente obrigar o pai do Cabral a assinar essa autorização. Então ele pula para esse outro time, se sagra campeão, e o pai fica muito chateado com ele. E o que o Castelo enuncia é que a partir daí teriam começado aquelas dores de cabeça terríveis, né, que vão atormentar o João Cabral por toda a vida. Ele teve uma personalidade fortemente depressiva, isso é algo que eu também aproximei na dissertação, o caso dele com o caso da Ana Cristina César, né, que acabou sendo encerrado de forma trágica no caso dela, e o caso dele, felizmente, não. Então foram aproximações que eu fiz mostra-se nisso, nessa leitura que eu fiz dos dois, poemas que têm esse viés assim, meio depressivo, no Cabral e na Ana Cristina César, na resposta dela. Eu acho até que foi isso que fez com que ela se aproximasse da poesia do João Cabral, que da parte racional, mais racional, assim como ficou sendo conhecida, ela não comungava. Então, o poema de Desintoxicação, é um poema que ele escreveu logo após a saída do sanatório, diz assim, esse trecho aqui. Eu penso o poema da face sonhada, metade de flor, metade apagada. O poema inquieta o papel e a sala, ante a face sonhada, o vazio se cala. E agora aqui a resposta da Ana Cristina César, que está no livro Inéditos e Dispersos. Eu penso a face fraca do poema, a metade na página, partida, mas calo a face dura, flor apagada no sonho. Eu penso a dor visível do poema, a luz prévia, dividida, mas calo a superfície negra, pânico iminente do nada. A gente percebe a semelhança aqui. Né? Eu penso o poema da face sonhada, de João Cabral. Nela eu penso a face, ela utiliza a mesma palavra, face, só que desta vez fraca do poema. Metade da... Quando João Cabral diz metade de flor, metade apagada, ela diz metade na página partida. Ele diz... O poema inquieta o papel e a sala. Ante a face sonhada, o vazio se cala. Aí ela diz, mas calo a face dura, flor apagada no sonho. Eu penso a dor visível do poema, a luz prévia dividida, mas calo a superfície negra, pânico iminente do nada. O outro poema que eu vou ler aqui, foram dez poemas, né? Quem tiver interessado, é só entrar no banco de teses e dissertações lá da UERJ, e vai ver lá, eu analiso, né, e comparo cada um desses poemas. Mas o outro que eu acho assim, muito forte é um poema que a Ana escreveu ainda na sua fase de formação inicial, que acabou saindo no Antigos e Soltos, e é um poema que dialoga com um poema do Cabral, também do primeiro livro, chamado Poema e a Água, que é do livro de estreia do João. O poema do livro do João diz o seguinte, Poema e a Água. As vozes líquidas do poema convidam ao crime, ao revólver.
falam para mim de ilhas que mesmo os sonhos não alcançam. O livro aberto nos joelhos, o vento nos cabelos, olha o mar. Os acontecimentos de água põem-se a repetir na memória. A resposta da Ana, que está no livro Antigos e Soltos, isso ela deixou, não tinha sido publicado antes, ela até, no caso, ela revela a influência. Ela coloca acima do poema dela, que se chama O Poema e a Trégua, ela transcreve esse poema que eu acabei de ler inteirinho, do João Cabral. E aí ela diz, O Poema e a Trégua, as vozes lentas do poema convidam ao exercício da magia, falam do completo esquecimento, a palavra esquecida de si mesma, o livro escapando para as águas, o vento, a inócua transparência. Repetem de memória cantos, ilhas, antilira destruída. Esse verso final, né, ele é muito forte. Antilira destruída. Para quem não sabe, o João Cabral se referia à sua poesia como uma antilira, que era uma poesia contra essa questão do derramamento, né, emocional. Então, aqui, quando ela diz antilira destruída, ela está negando frontalmente a poesia do Cabral. E nesse poema, ela faz referência a Jorge de Lima, que era uma leitura que ela estava mergulhada na época. Ela tinha lido os principais livros do Jorge de Lima. Então, tem várias alusões aqui à invenção de Orfeu nesse poema e a Trégua, né? Ela parte do poema do Cabral, rabisca, né, esse poema, introduz o Jorge de Lima ali. Jorge Lima era um poeta da magia, né? Cabral, poeta do racional. Então, a primeira coisa na estrofe dela que ela fala é as vozes lentas do poema convidam ao exercício da magia. E, a partir daí, ela usa expressões no final, como cantos, ilhas, né? Exatamente remetendo à invenção de Orfeu. E, no final, a antilira destruída. É como se livrasse daquele momento da poesia do Cabral. Muito grato, Ricardo, muito grato mesmo. Sequim, fato, né, que as falas de cada um de vocês, elas apresentam questões, né, que poderiam ter desdobramentos, assim, mas, infelizmente, a gente não pode explorar todas as questões, então esse material, esse encontro, ele vai ficar disponível, né, para os participantes, então eles podem ser levados à leitura dessas obras, né, desses poetas, dos poetas aqui discutidos, né? E retomando aqui a poesia do Cabral, né, nos detendo um pouco mais sobre ele mesmo, né, Sequim, você organizou a poesia completa de João Cabral com a colaboração da pesquisadora Edneia Ribeiro, né, para a editora Alfaguara. Foi lançada, né, essa edição foi lançada recentemente, né, em função do centenário, né, de nascimento do João. É uma edição de umas 900 páginas, né? E você já havia organizado, né, a poesia completa. Ah, que ótimo, João, você está com o volume aí, né? Antes eu expus aqui, né, eu não quis interromper a fala do Sequim, né, mas eu expus aqui a capa, né, do livro de ensaios dele também. Nós ainda não temos a mão devido a esse período pandêmico, né? Ainda não está conosco, né? Então temos aí a edição, né, organizada pelo Sequim. Eu perguntaria quais são as novidades desta edição, e acho que é um conjunto, né, de poemas inéditos do Cabral, né, e pediria para que você falasse um pouco, né, sobre isso, por favor. Bom, a rigor já é a terceira vez que eu organizo a poesia completa de João Cabral. A primeira foi em 2008 para a editora Nova Aguilar. Pouca gente sabe disso, porque houve uma edição anterior intitulada Obra Completa de João Cabral, de 99, se não me engano, por aí, não, até antes, anterior, acho que é 90, começo da década de 90, e que foi feita pela Marli de Oliveira. E depois, em 2008, já o Cabral falecido, a editora me convidou para reorganizar essa poesia completa, né? Que, infelizmente, por circunstâncias que não vale a pena aqui a gente discutir ou apontar, saiu cheia de erros, essa edição anterior, a primeira da Aguilar. Então, eu fiz essa segunda, radicalmente diferente, e é a única de todas que organizei
que também tem a parte de prosa dele, né? Que é muito importante e que é menos valorizada. Depois, em 2014, em Portugal, saiu uma linda edição da poesia completa num convênio da Academia Brasileira de Letras com a editora Glaciar, do escritor Jorge Reis Sá. É uma edição graficamente primorosa. Essa eu tenho aqui comigo. Né? Talvez seja a mais bela, é lindíssima essa edição. Né? Pena que não circulou no Brasil. Eu acho que nem pode circular muito por questões, digamos, contratuais, né, editoriais. Até que eu tive esse convite para reorganizar a poesia completa. E é claro que eu parti da minha experiência dessas duas organizações anteriores. Nunca é perfeita, mas, se a gente é atento, cada edição fica menos imperfeita do que as que as precederam. Eu corrigi alguns erros, que não eram muito numerosos, né? Mas o que há de novo é a parte final dos inéditos e dos livros póstumos. Porque depois dessa edição da Aguilar de 2008, né, saíram dois livros de Cabral aos quais se prestou muito pouca atenção. Um pequeno, que são cartas, fotografias de Dandara, que é uma neta dele, né? Ele então fez uma brincadeira, né, de fazer poemas para essas fotografias de Dandara. Também houve um livro de 2013 e saiu precariamente editado por circunstâncias que eram notas para uma possível A Casa de Farinha, que eram notas de um caderninho e que a Inês Cabral de Mello, a filha de João Cabral, fez um trabalho fantástico, inicial, né, de transcrição das notas desse caderno. E essas notas não eram só poéticas, não eram fragmentos de poemas. Eram também notas de pesquisa, de estudos históricos, né? Porque A Casa de Farinha era um poema dramático no qual ele pensou durante a vida inteira, desde 1966. Ele era obcecado por esse projeto de escrever A Casa de Farinha. Deixou fragmentos, muitos deles dificilmente decodificáveis. E com muito esforço, com muita tenacidade, a partir do trabalho pioneiro da Inês, né, eu consegui reconstituir o que ele conseguiu estabelecer de mais consolidado nessa A Casa de Farinha. Então, você vai ter o fragmento que dão uma ideia, a meu ver, bastante clara do projeto dele. Mas, talvez o mais interessante sejam esses mais de 50 poemas, pasmem com o número, né, mais de 50 já é um livro inteiro. Mais de 50 poemas inéditos, acabados, de boa qualidade, que por algum motivo ele não publicou e que foram agora recuperados e pela primeira vez incluídos na poesia completa. Então, eu creio que esse é um presente, né, que essa edição dá à cultura brasileira, né, uma cinquentena, 53 para ser mais exatos, 53 poemas inéditos de qualidade, que não é fundo de gaveta, né? São poemas já praticamente prontos, né? E que estão agora à disposição de todos os leitores, né? De todos. Você, Kim, lembra os poemas inéditos da nova edição? Eu tive a impressão que alguns deles não foram publicados porque eram extremamente cáusticos, agressivos. Você pegou bem a questão, né? Eu acho que eles eram muito bem construídos como um poema, mas acho que ele não teve coragem. Exatamente. Publicar por um lado, mas por outro não teve coragem de destruir. Destruir, pois é. São muito agressivos, né? São poemas extremamente agressivos. De Janeiro, contra o Rio, né? Ele tinha pavor. Contra Deus. Eram poemas muito cruéis ali, né? Porque ele já tem essa veia irônica. Sim. E aí, realmente, ele chega à causticidade. Você tem toda a razão. Meus caros, nós temos agora 20 e poucos minutos, 22 minutos, e notei agora aqui o entusiasmo de vocês, né, com a referência aos poemas inéditos. O que vocês acham de cada um de vocês ler um desses poemas? E aí a gente passa a palavra, a gente abre. Eu ainda tenho aqui algumas perguntas
no roteiro que eu preparei, que a gente preparou, mas aí eu acho que a gente pode ouvir os demais convidados, participantes, né, do encontro, mas aí a gente pode, digamos assim, encerrar essa fase aqui com a leitura, né, cada um de vocês poderia ler um desses poemas. Hoje o Ricardo, por exemplo, me falou do poema Baudelaire, eu estou super curioso, então a gente pode, o que vocês acham dessa ideia? Tudo bem. O problema é que eu não estou aqui, não estou com os poemas agora aqui. Você tem um livro, não é isso? Paulo, você também já tem o exemplar? Mas eu vou ler um poema que foge também do diapasão cabralino, que é um poema, eu não diria que é lírico, mas é um poema que revela muito obliquamente, né, uma questão do desejo de João Cabral, né, a atração dele. Há dois poemas aqui, um que ele provavelmente, não digo que ele, o sujeito lírico se refere a uma amante. Né? E aqui um outro que tem uma curiosidade, eu vou ler o poema e depois eu digo para vocês a curiosidade. É o seguinte, é um poema que se intitula Mãos Parentes. Mãos Parentes. Ele fala que... lembra do Drummond? Minha mão está suja, é preciso cortá-la, né? Tem um poema famoso do Drummond. Aqui ele começa falando também de uma mão suja, que ele consegue lavar de muita coisa, mas não consegue lavar de algo. Esse algo é o que interessa, né? É assim, mãos parentes. Lavei as mãos de mil coisas. Lavei-as do limpo e do sujo. Lavei-as de mil outras mãos, incluso do santo e do bruxo. Mas custei a lavar-me as mãos do encontro primo e fluminense em que a caixa de minha mão se encaixou na tua, outro ventre. Ambas estavam tão medidas que se vestiam como guantes, como roupa feita à medida por um alfaiate, pouco antes. Roupa bem feita é garantia, não deforma, é luva para sempre. É só questão de anatomia esse encaixar de mãos parentes. Bom, aqui ele está falando, né, do encontro em que ele toca na mão de uma parente dele, né? Ele fala de um encontro primo e fluminense em que as mãos se encaixam perfeitamente. Por que eu li esse poema? Porque, com o aparente confessionalismo dele, ele vai remeter ao final de uma obra-prima que é uma faca solâmina, né? Em que ele fala de novo da palavra prima, né? E de volta à realidade prima, e aí quase todos os críticos entenderam o prima como primordial. E, sem deixar de ser, curiosamente, era a prima dele, que estava aqui, que agora é mais explícita, nesse poema, né? E que ele fala que levava na mão o peso de uma palma, uma palma da mão feminina. Então, reparem, o que aconteceu aqui, e dizem que ele não é subjetivo ou autobiográfico, né? Ele encostou a mão, vamos ser aqui naturalistas agora, tá? Vamos ser baixamente naturalistas. Ele encostou a mão na mão da prima, por quem, implicitamente aqui, né, rola um desejo, né? E nunca conseguiu esquecer o peso da palma da mão feminina que ele susteve naquele momento. Né? Então, isso aparece e rompe num poema que aparentemente é todo cerebral e abstrato, aí o desejo aparece obliquamente no peso da palma da mão feminina. E a coisa é tão obsessiva que 30, 40 anos depois, ele faz um poema exatamente sobre o mesmo tema, né? O encontro de uma mão com a outra, dessas mãos parentes, né? Uma mão de cujo imaginário ele não conseguiu se limpar, né? É uma mão levíssima que pesou na imaginação dele durante a vida inteira.
Paulo, qual deles você leria para a gente? Ah, vou ler um que eu gostei muito, chamado Deus e a Natação. É ótimo. Se Deus quisesse uma piscina, onde é que as braçadas divinas podiam amplamente nadar? Será pequeno qualquer mar? Serão pequenos os oceanos a seu estilo, que além de amplo, que ao mundo vai sobreabraçando-o, fazendo viver abençoando-o? Para ele é pequeno sistema solar, preso em 10.000 esquemas. Não é que nade muito rápido, mas cada abraçada é um abraço. E se é bastante lento o seu nado, pois nadando abençoa pecados. O caminho de Santiago, boa pista de 100 metros rasos, não serve para o nadador com N maiúsculo. Ele nunca foi corredor. É um homem velho, já cansado de estar sentado num estrado e as hemorroidas que inventou transformam o trono em horror. Que procura com a natação não cavacar nenhum vulcão. Quer piscina para as braçadas? Só no nada é que há de encontrá-las. No nada que é bastante largo e qualquer Deus deixa nadá-lo. É, lemos? Por favor, diga, Ricardo. Eu consegui lá no computador e consegui recuperar aqui um poema desses inéditos, que é aquele que você se referiu há pouco, a Baudelaire. É, Sequim, ótimo. Sequim, você lembra-se antes desse poema? Cabral chegou a fazer algum poema sobre Baudelaire, porque ele homenageou ao longo da vida dele vários poetas e escritores. Sim, Mallarmé. Baudelaire entrou em algum verso perdido, mas não. É, nenhum poema. Isso me chamou a atenção logo de início, porque em várias entrevistas o Cabral se referia às Flores do Mal como um livro que tinha influenciado ele, onde ele tinha visto a possibilidade de escrever uma poesia moderna. Ele, a partir dali, sempre mencionou esse livro, mas nunca tinha feito, eu não sabia, não conhecia, nenhum poema especificamente sobre Baudelaire. Então me chamou a atenção esse poema, e eu achei o poema de uma qualidade assim incrível. Vou lê-lo aqui. A Baudelaire. Sempre me perguntei e pergunto, como dos falsos paraísos podias regressar aos poemas tão recortados e precisos? Talvez, diante da folha em branco, te olhava branco esse inimigo que o homem leva no mais fundo e o julga com o olhar mais frio. Ele te levava a sujá-la, a enodoá-la, até a cuspi-la, além do que então tolerável. Ele é que te dava essa azia que lembra estômago vazio, lembra fomes, sedes adiadas, tudo que dá a lucidez essencial a quem fala em facas. E a faca, né, de novo, né, que é uma obsessão dele. Né? E eu, quando você, Sequim, publicou uma Fala Sua Lâmina, né, você colocou como epígrafe lá, eu não lembro qual verso, um poema que ele falava em facas. Mas esse último verso aqui seria perfeito, né? Ele é perfeito para a ideia que você passou naquele livro. E ele diz tudo que dá a lucidez essencial a quem fala em facas. É uma fala só lâmina. É, ele tem um livro, A Escola das Facas, né? Sim. É um livro inteiro. E só para concluir, talvez, essa parte aqui de inéditos, e o lado cáustico, né, que o Paulo Henrique citou, eu não posso deixar de ler a primeira estrofe do poema chamado Rio de Janeiro. Depois, esse é terrível. Depois de tantos anos, ele vai escrever um poema em louvor ao Rio, né? E começa assim, entre aspas, nunca escreveste sobre o Rio, fecha aspas. A acusação é incontestável. Por que hei de escrever, desde agora, de um inferno há muito esperado? Prosseguindo, do Rio, penso, será o clima que habitarão os condenados. 10.000 caldeirões que alimentam, cada um, muito mais de 1.000 diabos. E aí vai essa anticelebração carioca, né? Que não nos põe muito bem na fita, mas que revelam da verdade. Né? Aí veja como ele é autobiográfico, né? De vez em quando, mesmo fingindo não ser.
Muito grato, meus caros. Então, estamos vendo aqui, são capítulos, são breves capítulos, né, da história da literatura contemporânea, moderna, contemporânea. Chegamos aos nossos dias, surpresas aí, inéditos, né? Eu agora gostaria muito de passar a palavra aos demais presentes, se tivermos perguntas, comentários, se quiserem conversar, falar com os convidados, por favor, fiquem à vontade. E só no caso de... a gente pode voltar com perguntas aqui ainda, mas eu gostaria de... Né, temos esse momento agora para os participantes, os demais participantes. Nós temos aqui isso, Rui Vieira Filho, por favor, sinalizou aqui. Por favor, Rui, com a palavra. Muito obrigado. O som está bom aí? Estamos ouvindo bem você, vendo também. Gostei muito dessa apresentação e eu estou aparecendo aqui porque os três são meus amigos e eu brincando com o Ricardo, disse, se eu fosse um dos convidados, eu ia ler o meu poema que o Antônio Carlos Sequim acha o poema mais anticabraliano que ele conhece. E aí ele disse, não, você pode participar e tal, você entra lá, etc. Tal, e aí você aparece. Eu disse, tudo bem. E aí eu comuniquei, inclusive, ao Paulo Henrique Brito, ele me disse assim, vamos lá. Então eu vim realmente para cá. O poema está num livro chamado Sob o Céu de Samarcanda, de 2009, publicado pela Bertrand Brasil, e se chama O Avesso e o Espesso. Isso dá uma ideia clara da minha relação com João Cabral, que é um tanto diferente da relação dos nossos palestrantes aí. O avesso e o espesso. Eu coloquei como duas epígrafes assim, os seguintes trechos. Um de Píndaro, poeta grego que viveu entre 522 a 448 a.C., e um de João Cabral de Melo Neto, que me sugeriu este poema. O de Píndaro diz, o homem é o sonho de uma sombra, que eu acho uma das coisas mais bonitas que eu li em termos de poesia. O homem é o sonho de uma sombra. O de João Cabral de Melo Neto é um trecho de O Cão Sem Plumas, e diz, como é muito mais espesso o sangue de um homem do que o sonho de um homem. E eu, então, escrevi este poema. Desconforta-me o poeta escrever em tom avesso a vida, dizendo o sangue ser mais do que o sonho espesso. Sucedeu que preferira pedras, coisas, linha reta, o que o levara a exilar de si um outro poeta, o seu avesso, um do verso sem pudor de ser poesia, feita de coisas do homem além da pele do dia. Perdido aquele no exílio, mas se perdeu o avesso, a ponto de ver o sangue ser mais do que o sonho espesso. Pois se dele se partira assim seu avesso poeta, já ninguém lhe iluminava as curvas da linha reta. Já não havia qualquer para romper esse espesso em que se fechava o poeta nesse mundo pelo avesso, para ensinar-lhe que o sonho é que faz o sangue espesso e a pedra e a coisa e a lâmina e de tudo isso o avesso. Que nada há mais do que o sonho, até mesmo em seu avesso, pois tudo é um sonho num sonho que sonha sem fim de espesso, sonhos de mundo e de vida, e o espesso mais espesso em que, vastos, abraçados, sonham Deus e seu avesso. Bem. Muito bom. Grato, Rui, muito grato por sua presença, sua participação. Nesse encontro de reflexão, afeto, beleza. Fale, Sequim, por favor. Acho que você quer dizer algo.
Não, eu só queria que, ouvindo o Rui, né, que é bem pouco cabralino, você vê que a grande poesia ela pode estar em qualquer forma, né? Não precisa ser cabralina para ser grande poesia. E eu queria, no que me concerne, vendo o Rui, eu não sei se há outros poetas que nos assistem, mas que não apareceram, dedicar aqui esse nosso encontro a dois poetas. Um é o próprio Rui, que nos honrou com a sua presença e a sua paciência, né? Durante quase 2 horas. E outro é um poeta, que esse tem uma, digamos, uma matriz cabralina, mas também de desleitura, que é o Armando Freitas Filho, que tentou, mas não conseguiu acessar aqui a live. Ele tentou, ele não é muito esperto, né? Mas certamente estaria aqui também colaborando com a gente. Então, eu queria que me trouxesse uma homenagem, né, ao poeta em presença, que é o Rui, e o poeta em absência, que é o Armando. Um abraço forte para os dois. Muito grato, Siquim. Ótima lembrança. Ele, inclusive, foi, a gente pensou na possibilidade, queremos o Armando conosco também aqui em alguma ocasião. A Célia Pedrosa pediu a palavra, por favor, Célia, fique à vontade, basta você acionar a sua câmera agora, por favor. Não, pode ser só o microfone, né? Claro, como você desejar, como for, como lhe for mais agradável. Acho melhor ficar de público aqui. Ótimo, perfeito, como você desejar. Queria agradecer muito, dar parabéns a você por essa organização. E agradecer também, porque foi muito interessante, eu aprendi ainda mais sobre João Cabral. Queria dar parabéns ao Siquim pelo livro dele, né, de ponta a ponta, pela explicação que ele deu sobre o título, magnífica, sobre os acréscimos que ele fez nessa edição, que prometem ser muito produtivos para possíveis futuras leituras, e queria chamar atenção para uma... Eu acho que o Siquim foi muito forte, sintético, em duas colocações que ele fez, que eu queria comentar. Uma delas, talvez a que deu o norte da conversa, que foi aquela em que ele fala da relação que existe entre poetas que não são epigonais, né, e que estabelecem, né, vínculos de admiração, de identificação e diferenciação, né, e nesse sentido, incluindo o próprio Paulo, numa leitura muito bonita da poesia do Paulo, e abrindo caminho também para o trabalho do Ricardo, né, de leitura da relação entre Ana Cristina e o João Cabral. Eu, inclusive, fiquei bastante curiosa em relação ao trabalho do Ricardo, que eu não conheço. Acho que ele deveria ser publicado pela importância e ineditismo do tema. E pediria até depois a ele que ele se comentasse, já que não temos a tese em forma de livro publicada, se ele teria artigos soltos que eu pudesse ler e encaminhar para os meus orientandos. Mas, em relação à fala do Siquim, um outro momento que eu gostei muito foi quando ele fala da questão da pureza e quando ele mostra como a pureza é rica de, digamos, impurezas, né? Como ela pode ser problematizada. Da mesma maneira, eu acho que o rigor, né? E me lembrei, justamente, relacionando essa questão da pureza com a colocação anterior também do Siquim, do diálogo que travam o Vinícius de Moraes e o João Cabral, né? Poetas muito diferentes. O Vinícius escreveu uma oração à pureza, se não me engano é esse o título, que o Cabral respondeu, aqui o Cabral respondeu. E o Vinícius tem um outro poema, né, chamando o Cabral de poeta diamante, e o Cabral responde dedicando o poema ao poeta diamante, que para ele é o Vinícius. Então, essas duas colocações do Siquim sobre a relação entre poetas e sobre a questão da pureza me lembraram esse tipo de diálogo, que, para mim, é
muito interessante, porque são dois poetas muito diferentes, né, que a crítica não se habitua a aproximar e que talvez ganhassem numa leitura, numa discussão de leitura, né? Eu queria ouvi-los sobre isso, se acharem que tem algum cabimento à minha curiosidade. Então, Sequim, Paulo, com a palavra, por favor. Antes, depois nós temos a Gina também que pediu, mas, por favor, Sequim. Há essa questão, né, dessa relação do Vinícius com o Cabral, que até já entrou para o folclore, né? Aquelas piadas, né, às vezes um pouco cáusticas, também do Cabral, dizendo que Vinícius era o maior poeta da literatura brasileira, o maior poeta desperdiçado, né, quando ele começa a fazer aquilo que o próprio Cabral... disse, o Vinícius piorou quando ele começou a fazer aqueles sambinhas. Então, você vê que o diminutivo já é terrível, né? E o Cabral imaginava que um poeta que fosse a simbiose, né, da imaginação transbordante do Vinícius com a capacidade de construção dele, Cabral, faria o poeta perfeito da língua, né? Então, ele tinha essa implicância, mas também tinha um reconhecimento da grandeza do Vinícius. E o João Cabral, às vezes, mesmo quando homenageava alguém, ele era irônico na homenagem. Isso que é curioso, porque você vê que ele, a obra dele inteira, que tem poemas de comunicabilidade maior ou menor, né, ele vai dedicar um poema especialmente a Vinícius, que é Uma Faca Só Lâmina. É o poema menos viniciano que se possa imaginar, né? Então, é uma homenagem envenenada, eu diria. Como também, quando ele vai homenagear o seu primo, Manuel Bandeira, ele dá outra homenagem envenenada, porque ele dedica a Educação pela Pedra ao Bandeira com a seguinte formulação: a Manuel Bandeira, essa antilira pelos seus 80 anos. Tá bom? Então, Bandeira, segura aí, porque você faz a lira, né? Mas vai ter que agora aguentar essa antilira. Então, nunca é, digamos, um jogo em que um grau de malícia deixe de estar presente na relação de ambos. Até mesmo nesse poema que você citou, Sérgio, em que inicialmente, né, o Vinícius homenageia, não, inicialmente, de fato, né, chama João Cabral de camarada diamante. Camarada diamante. Camarada diamante. E o Cabral responde, né, um poema chamado Resposta a Vinícius de Moraes. Não, eu não sou diamante, não. Eu sou a pedra industrial, barata. Né? Aquela pedra que, se não tem valor de comércio, ela vale pelo que tem de cacto. Né? Então, é a miçanga. Ele diz que não é o diamante, ele é a pedra barata, é a pedra industrial. Então, esse dado também, digamos, da ironia, da auto-ironia, né? E, no fundo, bom, Vinícius está ali, né, um pouco na poesia do sublime, uma certa fase da transcendência, né? E é o contrário do que o Cabral é o poeta da superfície, é o poeta do tato, né? Ele não quer profundidade nenhuma. Tudo ali se resolve, digamos, no plano do tangível, imediatamente. E acho que ele vislumbra o Vinícius como um outro caminho, né, que ele não percorreu, mas que ele admira bastante ao seu modo, né? Eu diria que são admirações enviesadas sempre. Nunca é uma admiração total. Ela sempre passa pelo crivo de alguma restrição, né, de alguma divergência. Está ótimo, Sequim. Obrigada, viu? Obrigado a você pela pergunta. Muito grato, Sequim. Muito grato, Célia. Nós estamos nos encaminhando para a finalização, mas... Lemos, só um instantinho. É que a Célia, como ela me mencionou, eu gostaria de esclarecer o que ela falou sobre a questão do meu, da minha dissertação. Célia, primeiro, uma alegria, uma honra que você esteja aqui entre nós. Você sabe que eu adoro o seu trabalho. Quero registrar também a presença aqui da Anélia Pietrani, professora da UFRJ, que está aqui também, que é uma grande especialista em literatura feminina.
Mas essa questão da minha dissertação... Augusto Sérgio Bastos. Augusto Sérgio Bastos, poeta também, que está aqui nos honrando. Mas essa questão da minha dissertação, eu venho trabalhando nela já há algum tempo. Espero publicá-la no ano que vem. Não deu tempo para publicar nesse ano do centenário, porque eu acabei, quando terminei a dissertação, eu engrenei direto no doutorado, só concluí o doutorado ano passado. Foi um doutorado meio conturbado, tive os problemas de saúde, depois tive que me recuperar para não perder o doutorado. Então, só agora consegui me organizar para trabalhar esse texto. Acabei não publicando nenhum artigo. Eu apresentei comunicações em alguns congressos sobre essa questão. Eu te mando depois por e-mail a dissertação inteira para você poder dar uma olhada e acredito que eu consiga publicá-la no ano que vem. É uma meta. Quanto a essa questão do Vinícius e o João Cabral, eu concordo plenamente com o que o Sequim falou. Agora, tem um poema do Vinícius, não sei se você lembra, Sequim. Eu não lembro do título agora aqui, mas é um poema que ele fala sobre a pera. Tem um verso tão estranho no final, um poema curtinho, que ele fala sobre a pera, que tem um verso muito estranho. Aquilo me lembra um João Cabral, assim, bastante. É um poema totalmente fora da dicção dele. Quem manda ser ar é o verso final. Isso, é isso aí, é isso aí. Como é que é o verso? Quem manda ser ar. Ah, tá. É um poema que eu vejo alguma coisa ali do Cabral. Eu acho que realmente um estudo mais profundo poderia fazer certas aproximações. Mas esse é um poema que me chamou a atenção. Eu sempre vejo ele como um poema cabralino. Tem alguma coisa ali, eu acho. Obrigada, Ricardo. Obrigado você. Nós estamos próximos já à finalização. Vamos passar a palavra à Gina, que já tinha pedido já há algum tempo. E estamos nos encerrando, prestes a encerrar o nosso encontro. Por favor, Gina. Gina Teixeira. Oi. Boa noite a todos. Eu gostei muito, né, da palestra de hoje e fiquei surpresa quando o Sequim falou no Panteão, né, dos grandes poetas, né, citou Manuel Bandeira, Drummond, João Cabral de Melo Neto. Aí eu peguei aqui na minha estante esse livrinho aqui das escritoras mulheres. Eu falei, nossa, ninguém lembrou de uma Gilca Machado, né? De uma Helena Collodi, entende? Da Dalgisa, eu fiquei passada. Mas eu queria dizer ao Sequim que eu sou fã daquele poema dele, né, que na outra vez eu não consegui entrar, que é o poema promíscuo. Né? Eu gosto muito do poema promíscuo. Se desse até, eu gostaria de recitá-lo. Ou se não, aí depende de vocês, que tem pouco tempo, né? O Ovo de Galinha também, que eu gosto muito, do João Cabral de Melo Neto. Aí vocês decidem. Fica à vontade, Gina, conforme sua preferência. Ou podemos ouvir o poema do Sequim, por favor? Pode ser, claro. Eu não sei se da outra vez fizeram do Sequim, fizeram esse? Não. Poema promíscuo? Não, isso não foi lido. Ah, pois é, que eu gosto. Ó. Disseram que eu voltei muito mecanizado, com ritmo correto, muito rima rica, que não tolero nada que não seja aquilo, que seja exatamente o que me acredita. Disseram que a forma estou bem preocupado e corre por aí com a maior certeza que muito pouco vale tanta velharia de alguém que nunca perto tanto de beleza. Não sei o que o futuro guarda de armadilha, porém não vou ficar para me prisioneiro de quem pajé puxando de sua antiga terra, dali pretende governar o mundo inteiro. Pra cima de poesia, não vale esse veneno que já destila seu sabor de granureto. Enquanto tribugita por aí não passa, faça um poema concreto logo de um soneto, porque isso me lembra muito a Carmen Miranda, é óbvio, né? Eu acho que ele deve ter feito esse poema, né, pensando, né, naquela música do Vicente Paiva, né, e da Carmen Miranda. Quando eu li, eu gostei muito. Né? Aí, rapidamente, eu quis fazer assim, uma homenagem. E queria também saber
que quando eu li pela Amazon, mas o livro sumiu aqui no tablet, eu estou tentando localizá-lo, sabe? E aí tinha um poema, acho que dedicado à Helena Ferreira, né? Que a Helena Ferreira foi minha professora de espanhol, capaz de ser essa mesmo, né, Helena? É, com certeza. Que era ela, né? Que... Agora, se desse para dar uma lidinha no ovo de galinha, dá? Por favor, Gina, fique à vontade. E que bela homenagem essa, mas havíamos acabado de falar, você quem havia acabado de falar sobre as relações entre a poesia, né, e o samba, na poesia e a música, então ela veio bastante a calhar. Por favor, fique à vontade. Então vamos ao João Cabral. O ovo de galinha. Ao olho mostra a integridade de uma coisa num bloco, um ovo. Numa só matéria unitária, maciçamente ovo, num todo. Sem possuir um dentro e um fora, tal como as pedras sem miolo. E só miolo, o dentro e o fora, integralmente no contorno. No entanto, se ao olho se mostra, unânime em si mesmo um ovo, a mão que o sopesa descobre que nele há algo suspeitoso, que seu peso não é o das pedras, inanimado, frio, goro, que o seu é um peso morno, é túmido, um peso que é vivo e não morto. O ovo revela o acabamento a toda a mão que o acaricia, daquelas coisas torneadas num trabalho de toda a vida e que se encontra também noutras que, entretanto, mão não fabrica. Nos corais, nos seixos rolados, em tantas coisas esculpidas, cujas formas simples são obra de mil inacabáveis lixas, usadas por mãos escultoras, escondidas na água, na brisa. No entretanto, o ovo, e apesar da pura forma concluída, não se situa no final, está no ponto de partida. A presença de qualquer ovo, até se a mão não lhe faz nada, possui o dom de provocar certa reserva em qualquer sala, o que é difícil de entender se se pensa na forma clara que tem um ovo e na franqueza de sua parede caiada. A reserva que um ovo inspira é de espécie bastante rara e é que se sente ante um revólver e não se sente ante uma bala. É a que se sente ante essas coisas que, conservando outras guardadas, ameaçam mais com disparar do que com a coisa que disparam. Na manipulação de um ovo, um ritual sempre se observa. Há um jeito recolhido e meio religioso em quem o leva. Se pode pretender que o jeito de quem qualquer ovo carrega vem da atenção normal de quem conduz uma coisa repleta. O ovo, porém, está fechado em sua arquitetura hermética. E quem o carrega, sabendo, prossegue na atitude regra. Procede ainda da maneira entre medrosa e circunspecta, quase beata, de quem tem nas mãos a chama de uma vela. Muito grato, Gina. Então, vemos o nosso encontro cumprindo aí o papel de promover a reflexão, o diálogo, a conversa, e o seu caráter de sarau também. E vamos finalizar com a participação dos demais presentes, né, com a fala, por favor, da professora Anélia Petrani. Ela gostaria de falar, por favor. Fica à vontade, Anélia, por favor. Vou falar muito rapidinho, que já estendemos muito, não é? Quero também agradecer o encontro, as palavras do Sequim, do Paulo Henrique Brito. E aí, só para também fazer um pouquinho de coro à Dina, já que o João Cabral tem o monumento à aspirina, e o Paulo Henrique Brito tem o monumento antidepressivo, não é? O título tem uma diferençazinha de que não me lembro agora. Aí eu queria também lembrar a Cora Coralina, que tem a Ode às Muletas. Enfim, os poetas aí lembrando, os poetas, e no caso a poeta Cora Coralina, lembrando
essas coisas pequenas e úteis, não é? A nossa saúde também. Só isso, só isso. Se o Paulo Henrique Brito quiser falar do poema dele, Monumento ao... Eu acho que é por um monumento ao antidepressivo. É para um monumento. Para. Acho que a hora está muito avançada, não dá para lembrar. Sim, pois é, claro. Mas queria só lembrar e nomear a Cora, que tem também a Ode às Muletas. Só isso. Eu queria falar também. Ótimo, muito grato, Anélia. E, por favor, Siquinho. Dá para falar um minutinho? Claro. Bom, primeiro, só para responder aqui a Gina, que a questão do cânone, não sou eu o responsável, né? Quer dizer, porque, inclusive, eu aprecio muito a Gilca Machado, Helena Collodi, para não falar da Cecília Meirelles, né? E da Henriqueta Lisboa, cuja obra completa com 2.000 páginas acaba de ser publicada. Então, realmente, há um time aí de primeira, né, da poesia de autoria feminina, e certamente, se a gente considera pelo menos a Cecília, né, estaria nesse primeiríssimo nível, né, do consenso dos grandes criadores de poesia brasileira do século XX. Se tivesse tempo, dá tempo de ler um poema, Lemos? Fica à vontade, Siquinho, claro, claro que sim, fica à vontade. Não, eu só queria encerrar aqui homenageando o Paulo Henrique Brito, tá? Então vamos ter esse momento aí, a palavra, vocês, encerrando com a palavra de vocês, o Sérgio deve depois se despedir, mas por favor, esse momento com a palavra, os convidados também. Então, é o seguinte, eu fiz uma parte do meu novo livro de GZ, é um conjunto de 10 sonetos, que eu chamei de 10 sonetos desconcertados. E tem um deles, né, implicitamente eu pensei, poxa, isso aqui acho que dialoga com a maneira com que o Paulo Henrique Brito monta ou produz os seus sonetos. A diferença é que eu utilizo, é um soneto mais reles possível, né, da maior baixaria de condomínio, de vizinho e de fofoca, né, mais vazado na forma nobilíssima do alexandrino, não só o dodecassílabo, mas o dodecassílabo com 2 hemistíquios perfeitos, né? Ali com acentuação na sexta sílaba e na 12ª, em que eu tentei radicalizar essa ideia da dissolução do sujeito, criando um poema que tem 11 eus, são 11 personagens diferentes que ocupam os 14 versos do soneto, como se fosse cada verso, ou mais de um, às vezes 2 versos, né? Em que eu dou a voz a um outro, a um vizinho fofoqueiro que passa e comenta alguma coisa. E se chama Soneto da Boa Vizinhança. E assim... É ótimo, esse poema é ótimo. Ah, obrigado. São 2 sonetos até, né? Eu vou ler o segundo. O primeiro é decassílabo, o segundo é alexandrino. Soneto da Boa Vizinhança. Se quiser... Vai lá em casa para assistir o jogo. A Claudete eu não pego de jeito nenhum. Esse rapaz não bota a minha mão no fogo. A coisa rola solta lá no 101. Perdi 2 quilos com a dieta do elefante. Ah, se o Mengão ganhar, aí é que eu me acabo. O flagra aconteceu na esquina da Constante. Farofa, sim, mas não dispenso orelha e rabo. Tacaram pedra na Brasília da Janete. Me disseram que foi vingança do Batista. Sabia que a Sueli vendeu a kitinete e a Marinês fugiu com a filha do dentista? Eu não invejo o morador da cobertura. O sol da tarde deve ser uma tortura. Muito grato, Siquinho. Ao Paulo Henrique de Brito. Só um comentário, então... Lemos, só um comentário. Gina, só para esclarecer melhor, quando você falou aqui no início que sentiu falta das mulheres... como a gente só tem 2 horas, né, não tem como a gente... O tema era Cabral, a gente só podia falar coisas relacionadas ao Cabral. Mas, mesmo assim, eu falei sobre a Ana Cristina César. Então, as mulheres estavam representadas aqui também.
É que ela é dessa nova geração, né? É nem tão nova assim. É, pelo menos é da minha geração, eu me sinto nova. Claro. Posso fazer um comentário sobre as mulheres? Também... É. Por favor, Célia. É porque eu estava com vontade de fazer esse comentário desde que o Ricardo justamente escolheu para ler o poema Catar Feijão, que no outro dia, numa conversa justamente sobre poesia e gênero, poesia e autoria feminina, essa apareceu a possibilidade de uma leitura desse poema, chamando atenção para a forma como Cabral, que... de uma certa forma, é lido como um poeta tão apenas viril, alfa, né? Como ele associa o rigor do trabalho poético a uma atividade que, em princípio, está ligada a um cuidado muito feminino, que é o da cozinha, do cuidar feijão. Então, eu acho que a gente pode chegar à questão do feminino por dentro de uma poesia como a dele, né? Mesmo que a gente não aborde uma poeta mulher. Exato. Muito bem lembrado. Muito grato, Célia, pela consideração. E a gente está vendo aqui o encontro cumprindo também o papel de debate mesmo, a pretensão que tínhamos também. É, isso se prolongaria, certamente, mas são questões que são lançadas para reflexão. Eu pediria as palavras finais do Ricardo e do Paulo, por favor, para que a gente vá se encaminhando ao encerramento. E muito grato mesmo, estamos todos por esse encontro, por essa conversa, essa troca de afetos e de reflexão. Por favor, Paulo. Eu só queria agradecer, foi um grande prazer estar aqui, agradecer a vocês, a presença do Ricardo, do Sequim, foi muito bom. Para mim foi uma honra, uma emoção, né? Vocês dois são grandes mestres para mim, como críticos e como poetas. Então, eu estou aqui aprendendo. Né? E a minha paixão que eu tenho pela obra do Cabral, você quem sabe, é algo muito antigo, me faz ficar mais feliz ainda da gente terminar o ano relembrando a poesia do Cabral e comemorando o fato de ter um novo livro de crítica sobre ele e essa que, para mim, é a edição definitiva. Eu acho que não vai ter mais nenhuma outra depois dessa, não, você aqui. Antes de passar a palavra ao Sérgio para que nos despeçamos, a Gina está com a palavra, ela sinalizou. Por favor, Gina. Eu queria aproveitar, posso ler um soneto que eu fiz, que foi publicado numa antologia lusófona, que é da Marisa Sorriso, e também foi publicada numa antologia de Minas Gerais? Posso? Por favor, Gina. Chama-se Entre 2 e 11 de Dezembro. Quem o mês de dezembro não aprecia? Olha que coincidência. No dia 2 é dia do samba e 11 do tango é dia. Ambos têm a mesma ascendência. Falam que eles vêm da África, filhos de Pemba. O tango da Nigéria, de Angola ou Congo, Zemba. Ambos dos pobres, da miséria. Nas margens do Rio da Prata, dançam os uruguaios e os hermanos, com violino, violão e bandoneon. Aqui no Brasil, eles gostam de sons até de lata. Tanto os cariocas quanto os paulistas e baianos usam o tambor, pandeiro e, atualmente, até o acordeon. Obrigada. Muito grato, Gino, muito grato. A gente percebe aí um diálogo, né? De algum modo, aí, o Cabral ele tinha uma relação muito dilemática com a música, né? E a gente observou isso, né, conforme os comentários do Sequim, e aí temos aí agora um poema que, né, que tematiza também. Gostaríamos de prolongar mesmo essa conversa, né? A gente vai, ela vai se tornando acalorada e afetuosa, mas em função do horário mesmo, nós vamos nos encaminhando ao encerramento, e eu pediria para que o Sérgio, que ele nos dissesse aqui, nos brindasse com as palavras, né, finais, a gente fosse se encaminhando. Obrigado, Léo. Eu queria agradecer ao Antônio Carlos Sequim, Paulo Henrique Brito e Ricardo Vieira Lima por essa tarde maravilhosa, né, de leitura, de cultura, e que foi o nosso último evento ao vivo de 2020. Né? Foi o nosso... Nós encerramos aqui um ciclo. Né? E eu queria fazer um convite que eu acho
acho, não, tenho certeza, pelo que vi e que assisti, é que esse tema não se esgotou, né? Então, que em 2021 todos estão convidados para retornarem a mais um ciclo. E desejar a todos, é o último encontro ao vivo, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, muita saúde, né? E em 2021 estaremos de volta. Muito obrigado. Obrigado. Devolvo a palavra. Obrigado, China, também pela participação. Obrigado a todos. Obrigada. Muito grato pela presença de todos, pela participação. É uma boa sugestão essa, Sérgio. Eu havia comentado, né, mencionado no início do encontro, que no ano que vem a gente pretende iniciar os ciclos de debates mesmo, né? Então a gente pode ter encontros em que o debate possa ser mais presente, né, durante todo o encontro mesmo, e questões como essa, como essas poderão ser retomadas, como essas que foram apenas aqui tangenciadas já nesse encontro. Muito grato mesmo pela participação, pela presença de todos. E mais alguém gostaria de dizer algo antes que a gente finalize a gravação? Não. Até logo. Um bom ano novo, hein? 2020. Bom Natal e bom ano novo para todos. Esse foi o ano da sobrevivência. Vai embora 2020. Vai, vai. Até logo. Tchau, hein? Muito grato. Um prazer estar aqui com todos vocês. Até uma próxima ocasião. Tchau.